Fala Ordinários! Estamos começando mais um podcast diretamente de Recife para o mundo, papai. Só basta falar português que você vai amar esse podcast, né não Rafa? Oh, eu tô até nervoso, Gabriel. É. Tô nervoso, tô nervoso porque o papo de hoje é com gente importante. É, né, com gente. Da família aí, real. É, de alto escalão aí. Da família <laughs> real pernambucana. Simbora, e diz aí quem é. Dá hoje... o spoiler. Hoje eu não vou nem, vou dispensar apresentações, eu tô aqui com Ivanildo Marques, o Conde só brega, meus amigos, eu... é o eu... cara, velho. Obrigado, gente, eu não mereço tanto esse, essa receptividade toda, mas o importante é, é o carinho, né, do, desculpa, o carinho do povo pernambucano, que abraçou agora o Conde de uma forma espetacular, não só de Pernambuco, como do Brasil inteiro, e a gente também tá chegando lá fora, na Europa. Que massa. E na América Central, eu tô aí afora. Tá ótimo, tá ótimo, muito bom. Comecei o ano, graças a Deus, graças a Deus, com... assim, com aquela coisa que Deus vai agora, vai-te embora. Dá mais outras... outra oportunidade. Tô dando mais uma oportunidade de tu se aprumar na vida, se organizar, pronto. E eu tô fazendo isso, né? E tá graças um sucesso, meu filho. Oh, rapaz, é, é Muito bom, né? e... <laughs> Eu fico muito feliz em receber você aqui. A gente fica muito feliz em receber você aqui. É uma honra, de verdade. É, é emocionante. Desde quando desde a gente começou isso aqui, a gente já estava com o seu nome na lista aqui, porque é muito papo para contar. Antes de começar, já estava contando a história de São Martinho aqui. É bacana, rapaz, porque eu achei assim, os ordinários, ordinário mesmo, até na receptividade, de, de tira gosto, tal de bebida. Ele já está perguntando, hoje, eu, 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 Infelizmente, eu. Ou felizmente, não sei. É, eu tô sem. Poderia ver que a doutora ela proibiu por um período de três meses. tô tomando a medicação para ver se eu consigo chegar até os 90 ou mais, um pouquinho, né? isso aí para a tá indo, porque namorando essas coisas todas e tomando cachaça. Eu adoro a cachaça, cachaça mesmo, né? Adoro a cachaçinha Também gosto viu? De, de, de Pernambuco. Adoro um vinho, um vinho de preferência. Eu, eu tenho. A turma tem esse negócio de vinho lá de lá de fora. Eu tenho aqui um vinho que eu adoro, que é aqui feito em Petrolina, próximo de Petrolina. Ah, da o daqui. Terra. O nosso vinho aqui é muito bom, porque as pessoas às vezes vão buscar lá fora e se olhar direitinho, daqui é melhor do que lá, mas como a turma gosta de, de etiqueta, né? De ser... É. é, Aquele negócio todo... E a gente é. tem coisa de mais boa da gente aqui para valorizar, e a gente oh, valorizando, é, né? Tem essas é. coisas assim, mas é bacana. É. Eu sou assim, eu gosto das coisas que é nossa. Porque... Se a gente não valorizar o que é nosso, a gente começa pela gente, né? É, quem gente que vai a fazer, a só fazer isso? Casa começa pela gente. E aí daqui a gente vai dizer, não, pessoal, você experimenta aí que você vai ver que você vai gostar. Mas é. é. já deixei claro aqui, já vai ter uma parte 2 para quando você tiver mais de boa podendo tomar um esquizinho, tomar um vinhozinho é. mais. Se mercado... a gente vê outra oportunidade, hoje, com certeza, a gente... Eu trago um vinhozinho que eu gosto, que daqui a gente toma e você vai gostar. Perfeito, perfeito. Combinado. <laughs> Agora você veio, vinha esse de boné hoje, queria saber qual o cabelo que tu tá, porque às vezes tu não, tá rosto, eu vou tá tirar, branco... Não, eu vou tirar, porque o, o, o produtor disse, usa o boné, senão não vai sair o pagamento esse aí, ah, é. né? Eu tô aqui com cabelozinho branquinho, bem... Tá Aquela moda que agora, ah, é. eu cabeça branca, então... Aí, tá, no legosta, né? É, quem não tá, tá gostando é, Mas ela tá de acordo, né? Tá tudo bem aí no seu cabelo, tá assim, é legal, tá coroa mais charmoso e tal, aquele negócio todo, eu faço essa parte aí, né? <laughs> tá certo. Conde, obrigado demais em ter vindo até aqui. Antes de começar, eu queria agradecer também a nossos patrocinadores. Agradecer a Voltz, que é uma, um, uma empresa de motos elétricas aqui, pernambucana, que vale Sim, a pena o pessoal conhecer, né? Para não gastar gasolina, aquela verdade, gasolina É Verdade, combustível, gasolina tá muito cara, rapaz. E a pessoa bem, é. bem entender se optava pela parte elétrica agora, pelo menos tem duas vantagens. É, economia no bolso e também a poluição, Exatamente né? não polui nada, exatamente. É uma Coisa maravilhosa. E é o futuro, né? Não, não, tem, não, para não, não tem para onde, o onde o correr. O correto seria é. todas as empresas automobilísticas investissem já na, nos carros elétricos, né? É. Porque aí é, a gente. Que tem, tem alguns que tem. Um, a maioria das pessoas tem um receio por questão de autonomia, de quilometragem. É. Mas a pessoa, no futuro vai ter. Você vai rodar. 300 quilômetros, depois dá uma cargazinha, coisa e tal, e vai. -se e assim sucessivamente, vai, é exatamente. Pelo mundo afora aí. E os pontos ainda a gente, eles ainda facilitam para a gente poder carregar em vários pontos da cidade para não gastar nem energia de casa. Então é, vale muito a pena você conhecer a Volts, Volts Motors. Aponta teu celular aí para o QR code que tá na tela, que você vai direto para o site ou clica no link da Bio que também está na descrição. Você que está vendo no celular em casa, clicou no link, vai para Volts. Lembrando sempre também que em Pernambuco e PVA você não paga IPVA para é. motos elétricas. Porque aí já é um uma vantagem é um incentivo também para diminuição de gases poluentes aí já é outro, outro ponto que você vai economizar né vale muito a pena exatamente também agradecer a Trevis, que é uma camisaria uma marca de roupa legal aqui também pernambucana as empresas todas as pernambucanas é né? para a gente valorizar o que é nosso e também eles estão valorizando nosso podcast aqui então vale a pena você conhecer tem vários modelos de camisas que não desbota não amassa não vai deixar lá do nada você comprou aquela camisa no outro dia tá, já perdeu a cor e o principal ela tem íons de prata que combate bactérias quase não saía, combate bactérias combate bactérias e até o meu filho o covid a cara tá com aquela casinha que fica naquela camisa aquele negocinho essa daí não vai ficar não viu não fica de jeito nenhum dois ou dois suor, por conta dessa tecnologia e vai, tem vários modelos, porque não é só aquele modelo que a galera pensa quando é reduzir suor, é só modelo para fazer atividade física, a física, cardio, mas não é não, tem modelo com gola V, com a golinha diferenciada para você sair pro trabalho de boa. Então dá uma olhada lá no site da Trevis. Não dá até pra fazer um show, vamos, pra não ficar fedendo no final com aquela catinguinha assim, oh, o cara vai no... Eu, é. eu, eu, quando termino o show, meu irmão, oh, caramba, ah. quem chega perto de mim pra tirar a foto nossa mãe, você tá podre, rapaz, você tá fedendo pra caramba, eu digo, oh, rapaz, infelizmente... Tem que ter uma trevis. É. Eu, eu, agora vamos vou, vou, vou fazer essa jogada aí. Fazer depois. essa parceria aí, aí é, trevis. Patrocina o Conde, pô. Aponta teu celular aí também pro QR Code, que você vai direto pro site, pra você não perder, a empresa é pernambucana, pra gente. De valorizar o que é nosso, ou clica no link aí também. Claro. E agradecer a Bocos, a Pipoquinha que tá sempre com todo mundo aqui do Recife. A Box tem vários e vários e vários e vários sabores para vocês, desde a amarelinha, de chocolate, tem também de paçoca, tem a docinha clássica, tem uns salgadinhos. E a Pipoca Box está com Recife em todo lugar. Então, muito obrigado a Pipoca Box que está com a gente aqui também. O QR Code tá na tela para você conhecer mais e ficar de olho na Pipoquinha e acompanhar em todo lugar, o Conde. Essas essa cesta que tá aí a Boco já mandou pra você, tem um aqui novinha aqui do outro lado pra você levar pra casa. Um a minha, mulher, a minha mulher adora esse troço aí. Viu? Rapaz, é? ela adora essas Oxe, coisinhas é assim. Demais, meu Deus, é salgadinho. Eu digo, criatura, como é que tu isso tanto? Mas, <laughs> rapaz, quando a gente sai, Se não top, tem como. <laughs> ela para, vai no mercado, qualquer. Eu sou assim, coisa, Vai e compra esse, essas pipoquinhas, esse salgadinho. Eu digo, caramba, eu já não sou muito chegado, mas a ju juventude é parada. É. Ela vai gastar dessa de chocolate. E né? as minhas crianças também. Olha a minha coisa adora, boa. Tem que comprar pra isso, tudinho. Conde? Eu, vai durar uma hora lá. <laughs> Ela é, lá em que a diz isso também. <laughs> Chega lá, nunca acaba tudo no mesmo dia. É. Vai acabar tudo no mesmo dia. Ela falando. Conde, agradecer a sua vinda até aqui. A gente, todo convidado, a gente traz uma caneca especial com a arte caramba. produzida aqui pelo, pela Capi. Que é, essa daí foi Mas... Tiago Artes nosso artista daqui da Recife Ordinário que fez fez o, <laughs> o condizinho o condinho do Brega um, um personagemzinho aí caramba ficou muito bacana parabéns que viu legal O meu nome é Tiago Artes é o Tiago né Tiago design caramba Tiago parabéns meu irmão que Deus te abençoe isso aqui é importante rapaz a pessoa valorizar as coisas que, é, que é da gente eu tô feliz eu não sou muito chegado a sair de casa, não, para fazer <laughs> programa, não, que eu sou... Prefiro estar em casa, descansando. Mas eu fiquei feliz em conhecer Gabriel, você, Rafael, pessoal da... da trabalha também na externa. Parabéns, vocês estão de parabéns por esse programa. Pô, obrigado, obrigado parabéns. mesmo. pela receptividade que vocês tiveram comigo. Eu não sou essa personalidade toda, mas <laughs> é... muito obrigado por esse carinho que vocês tiveram comigo. E é agradecer ao amigo que fez essa arte aqui, tô... E esse presente, é. eu agradeço a vocês. Muito obrigado. Vou guardar com muito carinho, viu? Puxa a gente é. que agradece. Eu tenho, eu tenho várias canecas dessas lá em casa, que quando eu pego, eu tenho uma da Polícia Federal. Ah. E tem um de várias entidades que eu, de vez em quando a pessoa manda, eu recebo com um carinho e guardo. Essas coisas a gente tem que guardar para amanhã, depois os filhos recordarem. Olha, seu ah, pai. Coisa boa, coisa seu bonita. Seu pai já foi isso, seu avô já foi isso, isso ah. e aquilo e tal. Aí ah, tem, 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 um, tem um molequezinho de três anos, Ravi, que é o meu neto. Ah. Quer dizer, Pai, isso tu não, pai. <laughs> mas depois ele vai entender. Né? É grandinho. Coisa boa. Aí foi bom, viu, estar tá com você. Eu que agradeço. E a gente vai ficar aqui conversando, jogando conversa fora aí. Não, Até é. o pessoal de casa dizer, ó, para, tá já demais o programa <laughs> hoje. Mas nem se preocupe que o pessoal quer saber demais sobre, oh, pai, sobre de suas cara. histórias. Você representa muito pro nosso estado aqui. É uma lenda viva aqui pra nós. Todo mundo respeita. Quando a gente postou que você estaria aqui, meu amigo... Não, primeiro não precisava nem postar, né? Porque antes a gente já tava todo o podcast da gente aqui. Caramba! É uma plaquinha, né, da Muriçoca? Não tinha visto, não, ó. até inglês, eu também. É, é que nem a de Boa Viagem. Oh, mas é, bacana, parabéns. Vocês <laughs> são criativos demais, vocês são ordinários, além de ordinário, são criativos, né? Bacana, rapaz. Vamos nessa, vamos conversar mais. Vamos, vamos conversar. Primeiro, que logo quando a gente posta, né, o pessoal sempre fica é Conde só brega, do brega. Como é aí o nome? Quando eu sei que é Conde Sobrega. A gente sabe por causa da banda Sobrega, né? Mas é de onde é que veio o, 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 essa ideia do Conde do Brega? O pessoal chama, confunde. Não, essa confusão aí, eu nem tô aí. Conde, Sobrega, Conde, Conde do Brega, não, tá tudo bem. Ou Sobrega também. É, Sobrega, tá, não tô nem aí. Tô nem aí. É, vem Mas vem o nome de... Conde veio de onde? Veio de, de infância, já. É, eu nasci de. É, meus, meus avós. Materno, é, era um caboclo, né? Só uhum. caboclo, origem de caboclo, cabelo escorrido tal. Não era um índio, né? Era uhum. um caboclo mesmo. Certo. E meu pai, os avós paternos, vinham de origem francesa. Então, na, na, naquela época, 1953 por aí, tinha um regime das famílias que a mocinha namorou. E perdeu a virgindade e não ficava em casa. Ou casava, posto debaixo do cacete do pau mesmo, então tinha que fugir para não apoiar de casa, morrer de pau. E minha mãe juntou-se com meu pai e tal, e engravidou. E ela saiu, foi pra. Fugiu de casa e com seis meses depois, foi com a minha tia caçula, conseguiu localizar a gente, que a gente já tinha nascido. Ah, então ela, fugiu, mesmo... ela já fugiu grávida, no caso. Foi. Fugiu contigo com. Foi. Aí ela, ela trabalhava e deixava a gente. Eu nasci Gêmeos. Ah, foi. Era eu e minha irmãzinha. E a gente dormia numa caminha de campanha, né? Hum. Ela deixava o leitezinho já, com a minha tomando conta da gente. Ela, na hora do almoço, ela vinha, dava as tempo, depois voltava, chegava às seis da noite. E nesse intervalo. Seis meses a gente tava... A minha tia, a caçula, né? Da família. Encontrou a gente, aí falou pra minha avó, né? Aí foram lá, pegar a gente, levaram. Ah. Não, essas crianças vão ficar aqui não, vai ter que ir pra... Aí chegou... Ela chegou lá, aí mostrou a minha avó. Ué, Tonho, que era Antônio e Antônia. Ah. Aí uns, ela chamava meu avô de Tonho e, e, e meu avô chamava ela de Tonha. Aí ela, é Tonho... Vê que coisinha bonita aqui sim. Aí meu avô, vixe Maria, Tunha. De onde vê essas crianças? Aí eu falei, é filho de Nezinha. Aí disse, vixe Maria, você que tem filha de cachorra pra nascer bonitinho, né? Pra ir aí começou. <laughs> Pronto, daí eu não saí mais dos braços dele. É, então, aí ficou assim, e aí, Tunha, como é que a gente vai chamar essas crianças? Que a gente nasceu. Os cabelos lourinhos e os olhos azuis, né? Agalegado. Ah, não é. tinha isso, na família não tinha. Foi o primeiro, né? Aí o Conde veio daí, foi? foi? Foi. Do, do, de ser galego, sim. o Conde. E, aí... e a minha avó, ele perguntou: Tu como é que a gente vai tá chamar essas crianças? Tu é, minha avó é um rei. Que <laughs> rei, tu é, e, rei nada. Rei. Aí assim, <laughs> príncipe. Aí não, Tu é. Ali é Recife não tem aquela avenida do Conde da Boa Vista, pô, só isso é uns condes. Ah, né? É, tá é porque ele se lembra, porque ele achava que é, o, o Conde tinha hierarquia maior do que um rei, que Sim. Tava assim, só, porque, só porque tinha o nome da Avenida, tá entendendo a rua? <laughs> Ali na Recife tem aquela rua da Conde da Boa Vista, pronto. Se fosse rei ou príncipe, ia mimar demais, né? O conde <laughs> tá de boa. E a gente <laughs> tem isso aqui, né? A gente tem o rei do Brega, o Reginaldo Rossi, o Conde do Brega, o Príncipe do Brega com o Kevin do Né. Todo... É, e aí a galera é... associa muito hoje a vi muita gente perguntando pensando que era justamente pela essa, pela essa questão da, da música e não, não é já a veio questão, questão, antes. a minha questão é, é é questão de apelido mesmo de piseudonimo é, que massa é, que eu véio. nunca gostei de ser rotulado disso, daquilo não eu ah. sou um simples cantor, canto eu canto com coração canto com a minha alma e é essa e o que eu canto às vezes transmite um certo sentimento para algumas pessoas com certeza e às vezes também transmite um sentimento de ódio para os outros Esse escava aí minha muleta tá agora só quer ouvir esse cai só... <laughs> é, não, não é bom não mas já já senti isso aí essas coisas mas não Aí, então, para quem estava achando que o Conde do Brega vinha justamente por essa linha de. de porque o Pernambucano não tem disso da gente sem, sempre temos os melhores, a maior avenida em linha reta. Aí o cara bota que logo o é príncipe, o rei, ser, o conde e sempre é, traz. Mas já veio de, é. do passado mesmo, né? É, eu não, não, eu não. Se fosse fazer o Conde do Brega, eu não me sentiria rotulado dessa forma, eu não me sentiria bem. Hum. Eu tenho o um Conde porque é apelido mesmo Conde. Mas se você, oh, esse cara é um conde, é um rei, é um príncipe. Não, eu sou o que sou, acabou. Sou simplesmente o conde. Hum. Independente de, de rotulação. Porque isso não é rótulo, É uma política que o teu não foi rotulado nem nada. É o conde da Mostardinha, né? Tu nasceu na Mostardinha, né? Foi... Eu sou nascido e criado com muito orgulho na mostardinha. E essa, no caso, quando te encontraram lá, quando tua família foi te levar de volta, tu tava na Mostardinha nesse, nesse período? Ou tu depois foi pra lá? Quando, quando no caso, tu nascesse? Não, eu nasci na Mostardinha. Já nasceu cristo, mostardinha, foi na Mostardinha, Ficou mesmo, lá, me não me te cristo, levaram é, de volta não. Não, eu fiquei lá até. <laughs> eu, eu sempre tô ali, intercâmbio, é, eu faço compra ali na Mostardinha. Ah. Às vezes eu tô na Mangueira, tô em São Martinho, tô no Bongi. E é, eu fico todo, em todo canto ali, eu tô sempre andando por lá. Um lado, outra vez eu saio para caminhar. É mesmo. Questão, Caminha eu, por, caminho, ali por ali em São caminho por ali em São Martinho. Às vezes eu pego na parte onde eu moro e saio. São Martim, Mangueira, Mustardinha e volto, retorno para o meu local. Bom Tudo caminhando? Tudo caminhando. Uhum. Eu gosto de caminhar. Que massa aí. Ah, e é a galera na rua? Te, te reconhece não, direto? Não, aí, beleza, tá tudo bem. É. Depois, tá, o pessoal já são comigo, né? Não é. tem essa essa euforia e tal. É porque tu é nascido e criado é, lá desde aí, sempre, Todo né? mundo me respeita, todo mundo me considera. Eu adoro, gosto de todo mundo, respeito as pessoas. Então isso é bom, você, quando tem um respeito eu sou, rapaz, vamos tirar uma foto aqui embora, tem problema. vai, vou, ah, Caminhando, a gente vai. Boa. Com a roupinha de Cooper, né? Com a roupinha é, não, da... eu não. uso um short e tal, um tênis. E uma camiseta normal. Ah, essa é roupa de camelô mesmo, não tem esse <laughs> negócio aqui. Né? É, é isso aí. Então aquilo ali em São Martim, aquela área todinha ali, tu conhece, né? De hoje, não, de muito tempo. é muitos anos, é de muito tempo. Mudou muita coisa ali, né? Eu tava dizendo, a gente tava Com conversando ontem, os prédios que eu moro ali, aqueles prédios que é tudo igual ali por trás da cavalaria. Sim. Aí tava dizendo que aquilo ali era nada, não né? era, era só mato, não né? era? É, não era totalmente mato, era ali, era, era como se fosse uma lagoa hum. coberta por, por capins enormes. Sim. Era feito um pântano, era um pântano. Sim. Então, às vezes, a gente tinha medo de brincar ali, a gente às vezes derrubava, eram uns capim enormes, a gente derrubava, ficava por cima pulando nele. E... A água ficava bordando, mas a gente tinha medo porque tinha muita sucuri, ah, tinha boi, e é. tinha jacaré. Eita, Caramba. pô, jacaré ali também. Também tinha, tinha muito. E depois, mais pra frente, tinha. Na boa ideia tinha aqueles campos de fazer olaria. Aqueles, aqueles. Aqueles buracos que. Quando chovia, a gente tomava banho nele. Eu mas o pessoal cavava pra tirar o barro pra fazer tijolos. Sim. Uhum. E hoje em dia não tem mais nada disso pra ali, acabou tudo. Tá tudo preto. Tem ir, né, ainda lá ni, na Boideia, quase em frente à entrada do Hotel Eros lá. Do Hotel Eros, não, daquele hotel que tem lá, do motel que tem lá. É tem um, ainda tem uma área lá que tem uma vegetação. Que ainda eu acho não, não conseguiram. Por ali por trás, né? É isso, muito bacana aquilo ali. Eu acredito que ali tem a sucuri jacaré. Ainda permanece, deve ter por ali, mas ninguém mexe ele não mexe com ninguém ali não. Tu gosta desse, de, desses animais assim, silvestres animais daqui? Adoro, tu, eu adoro. O tu falou aí, tu... Eu, eu, sou, eu sou uma pessoa que eu tenho um respeito muito grande pela natureza. Ah, eu, que massa. Eu, eu, olha, eu tenho o maior medo de cobra. É mesmo. Você quer ver, eu tenho medo mesmo. Agora, eu não go, eu não admito ver ninguém matando. Não, mate, não, nada, não é... só pega, bota ela no habitat dela, acabou. Qualquer Exatamente. animal... Deixou em casa, tá tudo a resolvido. A gente já somos invasores da Exato. natureza, do, do reino animal. Nós é que somos invasores, Exato. não. Então a gente, a pessoa pega aí, pega jacaré, mata o bichinho pra tirar, comer, fazer besteira. Não, rapaz, só o bichinho no hospital, deixa ele se criar para É, às é. vezes a pessoa mata por nada, né? Às vezes tem é. cobra lá em aldeia que aparece muito, aí tem o biólogo André Maia, que é parceiro nosso. E ele fica falando o tempo inteiro para o pessoal não achar a cobra em casa e matar. Porque se você está em aldeia, no meio da mata, achou, solta na mata, não justamente, vai matar a cobra porque é. entrou na tua casa? É justamente. Se ela entrou porque a gente invadiu o espaço dela. Exatamente. Ela também quer um pouquinho de calor, porque a cobra é um, é um bicho, é um animal que ele, que ele gosta da quintura, da temperatura. Uhum. Então, mas cada qual na sua. A gente tem que respeitar a natureza de certa forma, com o maior respeito mesmo. E admitir que a gente, eu tenho uma coisa comigo. Eu tenho, além do carinho e respeito, eu tenho a mãe natureza pra mim, como tudo. Ah, Deus boa. primeiro e a mãe natureza segundo. Acabou. Coisa boa, coisa linda. É, eu sou muito dessa essa coisa assim com Deus, eu sou muito apegado a Deus. E tenho muito carinho, muito amor pela mãe natureza, tudo. E é a perfeição vem dela. E tem um mito, né? Que é, às vezes a galera. Chega uma, uma cobra, entra na, na casa da pessoa. A galera pensa que a cobra vai te atacar. Mas se você não fizer nada com ela, não vai fazer nada ela com você. Ela passa não. normal, ela é. vai se embora. Não tá nem aí pra você. É. Então você dá tempo de você organizar, ficar Olha, longe, ligar é, pros eu, órgãos. Eu, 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 eu fiquei temeroso a cobra por causa da minha mãe. Minha mãe tinha muito medo. De uma vez eu levei. Ali onde hoje tem a CELP, Ali tinha quatro campos. Quatro campos de futebol. E a gente jogava bola ali, pelada ali. Uma vez eu levei uma, uma carreira de uma corre-campo. Mas ela me botou mesmo pra correr, porque essas bichas, quando ela com o filhote, ah, você chegou, chegou, ela. Rapaz, ela levantava assim a cabeça, mestre, a bicha corria, e eu, eu, eu tomo em pé. Eu ia me cagar Aí, mestre, eu senti, não, como não? Eu, rapaz, aí, aí tinha uma bueirazinha. Ainda tem hoje lá um, um valezinho, um regozinho lá. Aí eu pinotei, mestre, com um, um metro e meio. Como eu não sei. Aí eu, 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 ela também ela ficou, ficou voltou. eu é. não, não vi, não vi não, sei que vim embora. Vim olhar pra trás ela ela tava perto de casa. É. Morreu mesmo, levou o oh, caramba. Caramba, foi. Ah, eu cheguei, eu... Eu tá e correndo. ela corre, viu? Já tá dizendo o nome dela, corre campo. Corre -campo. Ela corre, -campo. corre mesmo, ela bicha. Ela arrasteia de uma forma impressionante. E tu não viu que ela tava com filho, né? Com... Não, eu cheguei quando eu. ia, Eu ia pro Bongi. Uhum. Saí da mostrei pra ir pro Bongi fui quando eu vi aquela bicha assim. Aí jeito, eu me assustei e corri. Ela percebeu o meu susto também e veio atrás de mim, é aqui. Eu corri um campo todinho, não cheguei pro outro, não. Que eram quatro campos. Uhum. Mas eu peguei em primeiro, aí do primeiro mesmo, eu voltei Na é. carreira dada, de... pulei quase um metro <laughs> e meio. Caralho, que história. Muita Muito coisa bacana. mudou aqui em Recife, né? De, de, mudou. Desse tempo pra cá. Porque tu contando assim as histórias, eu fico só pensando, assim. Até na questão de distância. Porque minha avó, por exemplo, ela mora, ela mora até hoje na Bomba do Metério, ali, no, perto do Morro da Conceição. E ela dizia que pra ir pra, por exemplo, Boa Viagem, era como se fosse você ir para outra cidade, assim. Porque era distante. É verdade porque você não tinha né a, a mesma forma de se, fosse so, se locomover né no podcast com Roberta Júlio ela falou que Boa Viagem era a casa de veraneio a galera ia para passar férias né em Boa Viagem opa isso Caramba, como é. se fosse o sei lá um um Serrambi? Serrambi, é exatamente Caramba, coisa o... É, evoluiu mais né não é a e hoje em dia é o bairro nobre de Recife né é Boa Viagem, boa viagem. agora mas ó como é que tu começou na música lá foi lá em São Martinho mesmo lá na Mustadinha mesmo por ali porque Queria saber em que momento tu conseguiu entrar, ter ser, ser tocado pela música assim. Tu já, tu era muito de ouvir música. Tu escutava o quê? Quais eram as tuas não, influências? Não. É, vê só, eu, eu nunca pensei em cantar. Sério? Agora, mesmo? quando eu molequezinho, ah. pequenozinho, a pessoa me botava num banquinho para eu cantar, né? Uhum. Tava num, eu cantava com as músicas, mas era molequezinho, pequeno, novinho só por não sei por quê. É, eu Nunca cantei inspirado, porque minha mãe cantava, viu? Minha mãe cantava. Ah, ela, tua mãe, ela, ela cantava? cantava. Ela cantava profissionalmente? Não, não ela só não, cantava não, em casa, né? Cantava em casa, mas você vê, ela cantando ela soltava a voz, lavando roupa, lavando ah. prato. Ela cantava aquelas músicas de Dava de Oliveira, eu disse, caramba, minha mãe canta pra caramba. Mas era afinada. Uhum. Aí, conclusão, eu chegava... Aí depois eu esqueci esse lado musical e fui crescendo e depois eu comecei a tocar o um violão e meu pai fez uma banda através também do meu irmão que tocava a gente começou a praticar meu irmão depois foi pro teclado eu fui pra guitarra eita tu viras guitarrista foi aí mas eu na época eu só curtia rock eu não queria tocar em baile banda de baile tal o negócio era rock tal mas como era difícil né eu também o que era eu fui, que tu é. curtia de rock assim nessa época? Ah, mas eu, eu, eu a gente é tudo roqueiro aqui. É. Ah, eu, eu tocava muito, Jimi Jimmy Hans tocava muito e? Lady ah. Zeppelin. Eita, eu, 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 Jimmy Hendrix, Lady Zeppelin, The Purple, esse desculpa. The Pop é. era. Pra mim era uma das bandas Opa, que eu inspirado isso. mesmo. The Purple, Lady Zeppelin. Era o que eu quis é, também. Que é Curtia Pink Floyd. Pink Floyd. Floyd. Pink era, era, era a banda da, da época, né? Agora, eu fiquei mais, estacionei, mais em Santana. Santana, porque. Já era logo... mais swingado também. É, Santana era. Quando você muito chegava para tocar, você tinha que tocar samba patite. Senão você não era um guitarrista, não era um solista. Era assim. <laughs> Nem era. O teste da banda é toca aí samba -pati, tam, tam, ten, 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 ten. Aí eu digo, pelo menos eu vou. E eu comecei cedo tocando em boate, né? Aí chegava como a gente. Eu era de menor. E na época que eu tocava, tinha o juizado de menores. Uhum. Eles focavam muito ali na Rio Branco. Uhum. E ali na Rio Branco só tinha boate. Né? Boate. E eu tocava no lá. Aí quando a luz acendia lá em cima, eu já sabia que chegava o juizada menor. Eita. Aí chegava a menina: venha comigo para aqui, para meu quarto, vou ali esconder, sei lá, pra... <risos> <risos> A minha vida. <laughs> a minha. <laughs> A minha vida mudando começou por ali. Ah. Já tá explicado, né? Tá explicado, Agora tá explicado. Tá explicado. É. Começou cedo, né? Comecei cedo. Mas, né? Não, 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 mas não tinha o que fazer, né? Tinha que se esconder, é, né? Ia ficar é, lá. Eu vou fazer o quê, é. né? É aí, se for para se esconder, vamos se esconder direito. As meninas. Era, era um tempo bom, bacana. Mas isso era o que? Tu tocando guitarra? Era, era tocar a guitarra. Isso aí era não... o que? Era a banda do teu pai? Não, não. Era a banda da, da boate mesmo. Aí era rock, rock, rock? Era rock, tudo, guitarra. tudo, ah, tudo. Cara. Tocava tudo. Entendi. Lá tinha o cantor, e tinha o guitarrista, que era eu, tinha o baixista, o tecladista e o baterista. Uhum. Aí, às vezes, quando chegava lá um pistonista e tal, dava uma aí lá, não era fixo. Fixo éramos nós. Aí a gente fui levando essa vida. Aí depois eu fui pra uma banda. Meu pai fez uma banda, eu fui pra banda dele, banda de baile. Banda de baile, ah. de ba sim. A gente começava baile. das dez da noite, parava de 0 hora, meia-noite. Uhum. Aí sa saía na época aqueles galetos ainda, mas servia uns galetos e tal. <laughs> com um refrigerante, aquele negócio todo, e a gente voltava de uma às três da manhã. Uhum então era seis horas com uma hora de intervalo. Seis horas? Caramba, Caramba, era cinco horas direto. Caramba. O tempo todo... Então a gente tocava, mas era animado, todo mundo se animava tal, tá? porque as mulheres eram tudo em cima, e, eu, <laughs> e você vê, eu, eu era um cara que eu, eu era meio fechadão, parece que é pior, eu era meio fechado. O roqueiro com cara de mal, né? É, é, aquele cara que eu, eu, é. eu, eu tocava ali abusado, aborrecido. <laughs> porque tocando umas coisas que não era a minha praia, né? <laughs> aí eu, caramba, eu. Aí botaram o microfone pra eu cantar. Eu cantava uma, duas músicas e tal. E a gente fazia de vez em quando no vocal, mas chegava. Mas a mulher chegava e dizia aí? Pede o cantor pra cantar uma música, eu digo, vai lá, pede tu a ele. <laughs> aí ela, não, vai tu, eu digo, eu vou ganhar o quê? Não sei o quê, pelo menos um beijo né? tá bom. <laughs> aí eu, vai lá, traz uma cerveja pra cá, bota aqui, que depois a gente vai conversando. <laughs> ela, aí eu dizia, pega essa música aí, o um exemplo, pra Maria aí, o cara. Essa música vai pra Maria, ela chegar com as amigas dela, hey, na mesa, né? <laughs> aí depois ela bota pra fulano ciclando digo, bota a cerveja aí. <laughs> aí, tem que fazer o um negócio. Esse, tu vai tando aí que hoje a conta é tua mas quando sai daqui, quem paga sou eu. Aí ah. a gente começava quando era, você menos esperava, tinha quatro ali, quatro negros Na minha frente tal, tocando, e Tocando ela, o cara can, tocando, cantor, e a cantora cantando, e lá pulando, e a cerveja, assim. cerveja rolando, rock meu é. filho. Eu aqui, né? Aí, quando terminava isso, agora vamos fechar a barra. Aí eu tinha um Fusquinha que pegava no tranco, empurrando. Quando eu deixava ele assim, numa posição para ele desandar sozinho, era bom. Aí quando não, eles moram, empurra aí, as mulher, Ôxito, tem um problema material baterão. um problema, não sei que foi que eu não. O bicho tava pegando bonzinho, mas agora, de repente, aí, dá um toque aí, você tem que ser você, vem Meu mulher já tudo cachaça. Vamos embora aí, pegar... Ele pegava no tranco rapidinho, né? Ai, <laughs> mas é, pô. É aí a é gente está. É, então quer dizer está. que você era o guitarrista bad boy, né? É. A negócio gostada. do cara, um cara é, de mal é, eu Não falava com ninguém, ficava assim e <laughs> tal. O cara lá pra cima. E quando terminar, a gente ia lá pro Pina. Ah. Ficava lá naquele. Baixa baixo Meretriz lá, até meio-dia. Quando tava meio-dia, e vamos embora. Caramba. Bora aí e tal. Aí eu. Minha mãe mandou dizer. A escolhida foi você. A mais bonitinha, você ela é o quê? Tu fosse premiada, vou levar tudo por último em casa. Aí já era aí já era outra história, rapaz, aí já era outro momento. Menina é Rockstar. Como é o nome, Rafa? das meninas que fica atrás dos guitarristas. Grups. Grups. É ficar atrás oh, dos guitarristas. Falou, falou, falou no... No Grups. Falou no olha ali, o Peneto. <laughs> <laughs> e aí? No Grups, <laughs> o Peneto Mas essa banda que tu tá falando é, é, não é a Gigantes de Surubim, não. Porque teve uma Gigantes não, de Surubim que não. tá na tua história. Era o Vibrante. Vibrante, né? É, eu toquei lá no Vibrante também. Passei um ano lá, morei lá. Uhum. Terra boa, bacana. Conheci gente bacana lá. Fiz boas amizades lá. Agora, namorei muito pouco, porque lá o namoro lá era sério naquela época. Você namorou, tinha que se casar lá, o de caramba. Tem que passar aqui não pra mim, não. Aí eu tive que levar o namorado daquele vez que eu levava, pronto. Aí foi. Que... Ah, mas você <laughs> não sabia, tá... eu não sabia que, como do Brega, antes da carreira no Brega, ele era o David Gilmour do Recife, né? É, ele tá. É, ele tá... <laughs> Fechadão, lá, eu, bad boy. Tá <laughs> eu gostava, eu gostava muito de tirar som. Depois eu quebrei, sofri um acidente, quebrei o braço, aí eu digo, eita caramba, agora me ferrei, aí eu falei pro meu pai, eu vou ter que ficar cantando, ele, tu canta nada, me sai amanhã, não sei o que, tu canta nada, eu disse, pai, pelo menos, qualquer coisa aí, né, aí uhum. é, ficou por ali e tal, quando faltava, aí disse, não, tu vai ficar na produção, eu carregava instrumento, dirigia ônibus. Quando faltava o cantor, que não podia. Isso vai tu agora, de caramba. Oxente. Ah, rapaz, então fazia sacana. tudo, era o quebregado é, de tudo. É tudo, né? rapaz, de é. caramba. Aí quando eu, é. entrou como cantor Aí, e fiquei, funcionou. Fiquei, é, mas depois, não quero mais não. Eu fui, eu comecei, fui trabalhar. Fui, eu fui metalúrgico, fui bancário, fui motorista de caminhões. Foi mesmo. Dirigi carreta, tudo. Fui taxista. Taxista, velho. <laughs> o pior período da minha vida eu fui taxista. Porque taxista tem que... história pra contar, vamos ver. Não, ele fala não, fale não. É, não pode nem contar. A gente vai chegar aqui seis horas da é. manhã. Nessa área de motorista. porque é. Motorista, taxista, caminhoneiro, olha, ele tem muita é, história. É, Caminhoneiro. Caramba. É. Taxista. Aí depois do, do. Que eu saí do banco, eu já. Como não tinha muito tempo, eu fiz um curso de eletrônica. E me formei em eletrônica digital. Essa eletrônica moderna e comecei a trabalhar aí em, 80, em 83. Foi 83, 83, 93. Isto. Por aí. Fui. 93. Eu trabalhava numa empresa e fui ser gerente dela lá em Maceió. Mas chegou lá. É, pessoal, lá, eu tinha uma... Eu tinha uma CB400, que era uma coisa linda muito bonita, ela tinha, eu, ela era azul, então eu pintei, tem uma faixa nela branca e vermelha. Eita. Rapaz, o carro ficou linda a moto, tinha uma criatividade, então todo mundo lá, pessoal, rapaz, deixa eu dar uma voltinha com <laughs> Segurança lá, tá. e resultado. Essa empresa, eu fui trabalhar lá, começou a aparecer as namoradas, se eu querer, eu não quero namorar com vocês aqui não, porque eu moro longe e tal. Botaram é, pra correr lá, mas... Esses camaradas, eu vou queimar, vou matar esse cara. Foi mesmo, velho. Pra, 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 pra Resumindo, uhum. eu tive que sair nas carreiras de madrugada. Foi mesmo, mas era, velho. Chamei um cara de segurança e disse: bicho, ó, leva a minha moto até o farol, tu não queria andar nela, vai nessa eu, tô, <laughs> Daqui a pouco eu chego lá, o cara foi. Eu queria ter os caras que me pegar. Saiu fugindo mesmo, pra não levar porrada. Aí eu <laughs> peguei a moto dele, com, meia hora depois eu saí, né? E ele saiu, quando chegou lá no farol, se aí, vamos tomar cervejinha, embora aí de cima, rapaz me quebrar, um galho disso porque Os <laughs> pessoal tá tudo querendo me pegar então chegasse assim, aqui bem graças irmão eu contei a história rapaz tu é doido rapaz hum. que parada tudo me deixou rapaz mas tu já tá aí salvo aí vamos embora eu vou pra casa agora e aí tu voltou para cá para Recife Sou vou mas deixasse filho ou não é deixei deixou <laughs> é, porque ó eu dou uma, o só foi esse. numa breve pesquisa numa breve pesquisa a gente vê que tu, tem, tu teve 14 filhos, se eu não me engano. São 15. São 15 é, filhos. Aí, é o cabo dos filhos. Surgiu essa imprevista aí, eu tive que sair, nascar lá. o um dia chegou lá numa boa, passou, passou. <risos> <risos> passou, foi passado. Então, mas, nessa pois, passagem, Marcel deixou um filho lá, mas deixou só, um filho em todo lugar. Só, mas é, eu tive lá duas garotas, duas namoradas. É. Uma era esposa separada de um sargento da polícia. E tinha outra que ela trabalhava na. Na rede estadual E o marido dela era policial civil E ela era professora Mas a mina, a mulher gente chega Quando eu chegava, vinha almoçar E me botava lá no quarto, pronto, aí ia tudinho Ela tinha dois filhos, né? Ah. Dois adolescentes Aí começaram a dizer, ligar pai Aí, manhã chega aqui, olha O conde, que é de Recife Ela bota lá no quarto, deixa a gente aqui com fome Não dá, vai ver Olha que eu não comia muito, né? Mas só por ciúme, né? Que ela botava lá, ia lá pro, pro quarto e a bichinhas uhum. cobrando ciúme. Aí o pai dela disse, vou pegar esse cabra. Eita. Eita. Eita! A primeira, a segunda, foi um camarada lá. <laughs> a irmã dele fez, vou botar o bucho dele pra fora. Vixi Maria! Quando eu chegava lá no escritório, a secretária ela tava assim tremendo. Eu digo, meu Deus do céu, e agora? Mas tá tudo certo, vamos embora. Aí teve a pressão depois... Foi muito forte, eu pedi na homem, doutor, deixa eu sair daqui daqui, que aqui não tá dando certo pra mim, não. É. Não, rapaz, essa empresa cresceu mais de 100%. Tá bom demais, rapaz, tá, não. Cara, Foi, foi. Que doideira. Aí quando tu voltou pra cá, tu voltou. Tu voltou a investir em música ou passou mais um tempinho? Não, eu, eu fiquei trabalhando com músico. Uhum. Fiquei. Perando com a música, trabalhando com a música, e foi até hoje eu tô aí nessa parada. Porque antes, antes de tu entrar no Brega, tu, tu teve banda de forró, não foi? Foi, sim, tive farofa com charque. Farofa, farofa com charque, é, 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 esse é, nome, é. Foi farofa com char eu tive a crequinha de eu fazer o um nome de uma banda, farofa com charco. É muito bom. Era um tempero gostoso e Demais. coisa nossa, né? É. É, um forró autêntico, né? Que era o pé de serra bacana. Era Mas, pé de serra, era pegada? É, pé de serra. Massa, velho. Uma banda com guitarra, contrabaixo, uhum. sanfona, zabumba, bateria, aquela doideira e toda. E aí tu já cantando já. É, eu cantando. Tinha mais. É, tem mais alguém que tocava contigo? Tinha, ou... meus dois irmãos, um contrabaixista ah. e outro tecladista. Família, né? família de músico, é, então, né? É, todo mundo músico. E, é, todo mundo. E resultado. Aí quando foi, chegou esse forró estilizado da... Do Ceará de Fortaleza, lá. E eu digo, rapaz, aí ficamos tocando. Reduzindo, ficamos tocando no feitiço tropical, na abidinha de cavalo. Uhum. E. Águas do, do rio, que ali ficava ali. Não me engano, se não me engano era por aí pela. Águas o... do rio? Águas do rio, é. é. Água do rio, meu Deus? Água do rio, não sei. Não sei não me sinto Mas assim, era, não aqui, era aqui, era aqui. Era aqui em Sifo, era... no beira-rio mesmo. Uhum. Isso naquela época que Mastros com Leite tava estouradado. Foi estourado, aí a gente foi... Ah, tá. Depois surgiu um momento aí, o brega tava crescendo, eu disse, rapaz, chamei meus irmãos, para aí, vamos partir para essa onda aqui, ó. Só tá dando dinheiro aqui, desse lado de Aí saí atrás dos clubes, uhum. pedindo tá. disco emprestado, aqueles LP, compacta, é, pra me... Vir. Daí, tô tirar umas coisas aí. Uhum. Depois eu te devolvo, eu vou gravar e numa fita cassete, pronto. E foi o que aconteceu. A gente começamos, ensaiamos tal. 15 dias depois, montei o repertório, montei a banda e vamos agora fazer jogada aí. Aí começamos lá no Vassourinha. Ah, primeiro show. Que massa. E já tá, deu certo até hoje, graças a Deus. Aí foi o Sobrega, no caso, a banda Sobrega. Sobrega. Aí depois, posteriormente, botou, trocou o nome para o Conde Sobrega, porque começou não, com Sobrega? Não, a banda Sobrega. Depois que é, me colocaram na justiça aí. Como tinha a banda Só Brega, o pessoal... É... Ah, misturou, abitou o Conde e Só Brega, né? É, então, o que, que ocorre? O pessoal da, da justiça, o, o. Dá um nomezinho, procurador não. Tem um. Oficial de Justiça chegava. Sim, sim. Oh, eu vou levar o dinheiro. Aí levava. Aí... Ah, por causa do nome, ele... inocente, né? Aí queria... chegou um amigo meu advogado e disse, rapaz, eu rapaz, o caso está errado, Conde. Ele não pode levar nada do dinheiro lá do... Você tem que levar uma parte do seu dinheiro, assim, 10% ou 20%. Eu disse, é mesmo, é Aí quando chegou, eu disse pro camarada: Eu vou botar Conde Sobrega. Aí começou, Conde Sobrega sair a banda, Sobrega, ficou Conde Sobrega. Entendi. Aí os caras chegaram lá: Eu quero dinheiro. Aí o cara só Eu já dizia o cara. Mas... mas era o que? É imposto isso aí, né? Era, imposto, era do Não Estado? Era... Né? é porque eu, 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 eu ganhei pra tudinho, mas teve um. Que uhum. eu não cheguei na hora. Hum. então na audiência, não foi? Foi, na audiência. Aí o juiz lá Acabou deu a e tal. Beleza, aí ficou nessa parada. Aí, resultado. Quando o cara chegar lá, queria tudo. Aí eu dizia pro contratante: Ué, se o cara chegar, e que foi mil, mil reais o contrato, tá? <laughs> aí eu disse que já me desse 800. Só tem 200. Aí eu disse, rapaz, só tem 200. Ele errou tudinho. <risos> <risos> esse rapaz, é. Aí o me dá. Esse 200 tô, tô, não. Pronto. Aí foi quando eu falei com um amigo meu, ele fez: não, tá tudo errado aí. Vamos lá, e foi. Porque o cara batia a foto, a rapaz, juíza. Esse homem tá ganhando aí mais de 30 mil reais. Aí eu disse, é mesmo, é. é. Esse sozinho aqui. A juíza não ia pra as festas nem nada, né? Uhum. Ia na conversa do camarada, do advogado. Aí foi quando o meu advogado disse: Rapaz, faz um acordo aí, vamos fazer um acordo, bora. Aí eu disse: Vou pagar amanhã. Aí foi que eles vieram para o acordo. Uhum. Né? A parte. O réu não, o réu sou eu, o outro, né? A parte prejudicada. Aí disse, Vamos fazer um acordo? Disse: Bora, estou aqui para isso. Aí fizemos um acordo de 30 mil, paguei aí a eles. Bom, até hoje, graças a Deus, estamos livres, somos amigos e tal. E tá com nomes já, o nome, com o brega, né? É, já, ah. já voltou, trabalhou comigo, depois hum. não quis mais e tal, e assim sucessivamente. Entendi. Agora eu fiquei curioso, porque tu falasse que tinha a banda lá com teus irmãos, aí decidiu ir pro brega, teus irmãos viraram músicos também da banda, foi? Também. Ah, que massa, velho, não sabia disso. Era sócio, né, tinha um que era sócio comigo, depois de ser assustado foi conseguir o caminho dele, o outro também tá bom, mesmo lá, tudo Aham. Bem. E essa linha do Brega que, que foi surgindo, é o Brega Romântico, né? Hoje a gente chama de Brega Raiz, mas era aquele Brega Romântico que tava surgindo em Recife, assim, nos anos 90, né? É, essa pegada. É, porque tinha muitas bandas boas, tinha, tinha umas bandas que tinham as cantoras que cantavam maravilhosamente bem, e os cantores também, caramba, era uma coisa forte, né? Infelizmente, acabou muitos. Se diz que acabaram, né? Se extinguiram e tal. E foi um pro lado, pro outro. Um deu certo, outro não deu e acabou. Ficou, teve uma, uma época que ficou o Conde sozinho, mas eu digo, eu vou. A Conde, Sobrega, ah. eu tinha meu repertório, então dava para fazer minhas festinhas, barato, mas fazia. E depois começaram a voltar algumas bandas, né? Voltaram e eu dava apoio, fazia parceria com eles, olha, eu vou dar uma participação lá. A gente vai e faz. É, Conto só brega e fulano ciclando. Pronto, uhum. acabou, foi dando certo e hoje dia o momento cresceu de novo. Ô, Conde, mas essa. Qual foi a influência mais que. que qual era o cenário do brega que existia naquela época que despertou esse estalo assim na tua cabeça? Ah, eu vou. Eu vou por essa linha. O que é que tava rolando naquela época, assim? Não, a influência. Tinha, tinha. Tinha o menino de Labareda, né? Que, e tinha aquela antigas. noite do Brega, era muita gente descarado Ah, sim. Tinha noite do brega, rapaz, era gente, era 3, quatro mil pessoas numa festa. Caramba. Era, no um clubezinho e era muita gente. Eu disse, caramba, o negócio aí tá bom. Aí foi quando eu chamei meu irmão, vamos fazer. Aí montei e ficou aí. Estamos aí até hoje na estrada. Eu comecei no último milênio, com a minha banda, em janeiro do último milênio. 1999. Isto. E gravei. Um primeiro CD no ano 2000, apareceu a gravadora, a gente fez e deu certo, fizeram lá ao vivo, com aquela zoada toda. É. E, e a coisa pegou, deu certo. E graças a Deus até hoje estou aí na estrada. Do, do ano do, no período de 2000 a 2004, eu tive numa... Assim a numa, numa, numa ascendência muito grande. Uhum. E graças a Deus ganhei dinheiro. Perdi muitas coisas também, porque a gente que tem família perde pra aqui, perde pra ali, mas a gente não, no fundo a gente não perde nada. Tudo se vai, depois volto, graças a Deus, hoje eu tô bem. Voltei, graças a Deus é... Peguei uma produtora na pandemia, me chamou e me deu a mão. Só vou te ajudar aí, tá? Beleza. Aí resultado. Depois fizeram. A One Produções, né? Uhum. Fez um, um repertório para gravar um DVD. E nós gravamos esse DVD com a participação... Teve de do, várias e De, várias de várias duas, duas é. castas, né? Da, da ON, que é a, a Francine roupa e a Dayane Henrique. São castas da ON. E peguei dois artistas de fora, que um convidado foi o Sheldon, né? Teve, Sheldon, o... teve Michele também, não foi? Não. Teve não? Não. Foi o poeta Petrus ah, Amorim. Amorim Sheldon. Foi Sheldon e as duas meninas, Francine e Dayane. Foi certo. Foi pessoas que engrandeceram né, o nosso trabalho. Ficou muito bonito. Foi no bar, né pegada no foi, bar, né, foi, foi uma pegada de bar. Ficou foi, bonito de foi, sol, rapaz, muito bonito. Foi muito bacana. Eu entrei numa moto. Tal. Foi, Oi, foi, foi, lindo, foi lindo, lindo, lindo. Uma Harley de 1.600 cilindradas. Então, graças a Deus, é, só tive. É, coisa boa, perspectiva de, de sucesso à paz. Alguns profissionais me condem, a agora vai, tu agora vai detonar. E por coincidência, é, tinha um garoto estourado, que é o João Gomes, estourado no Brasil inteiro. Gravou agora? É, um fã da minha música, um fã do, do, do Menino conde Menino é monstro, é. Aí, sem mais, sem menos, em dezembro ele fecha o ano. Cantando a música Espelho do Poder, entrou nas redes sociais. Aí, aí resgata tudo, né? Traz Poxa, tudo de novo. Rapaz, o pessoal é... dá aquela revivida, re... né? No... Essa música Espelho do Poder, eu tenho essa música há quase 18 para 19 anos. Vê essa, pra música, aí. essa música eu fiz em 2005. Vê. Hum. 2005. Quer dizer, faz 17 anos, né? Né. É. Tá vendo? Vê para isso. E achei muito engraçado, porque eu vi muita gente repostando nos histórias de novo. Desde que virou o ano, é. Pra mim que uso muito na rede social, todo mundo tirando uma foto, filmando uma paisagem, botando a, a música. Eu caramba, de novo revivendo essa música e agora eu tenho é. que entender por conta de João Gomes, velho. Pois é, aí, pra minha sorte, né, ele fez esse trabalho bacana, me enaltecendo. E na virada do ano, a gente... Eu tive a honra e o prazer de fazer um de cantar essa música ao lado dele foi foi bonito um show né? aqui em Recife seis e pouca da manhã para quase 12 mil pessoas caramba incrível véi, incrível eu incrível, vi, incrível foi então, lindo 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 para mim começou começou o ano para mim da, Já dessa forma sei. maravilhosamente graças a Deus com certeza só tenho que agradecer a Deus primeiramente a Deus e a esse garoto que entrou na minha vida assim, sem mais nem menos. Que Vê que massa, tá vendo como as coisas são, né? É? Do é. nada o Caba entrou na tua vida assim é. e as coisas. E ele. E graça, ele tem uma coisa, ele tem a maior satisfação de dizer que é fã, Eu sou fã de um artista de Recife, boa, cantor de Recife Conde. Isso é bacana. E. Fiquei mais. Eu era fã dele fiquei tornei mais fã ainda, né? Uhum. É um menino novo, estourado no Brasil, Eu vou toda a cantando, tocando a música do camarada, caramba. Esse menino aqui de Pernambuco. Pois é. E graças a Deus estamos aí na luta. Só, só agradecer ao pai é, tá tudo certo. Eu achei bonito que só, porque dá, deu aquela revivida na. aquela mexida na música, né? Porque é, o pessoal sempre teve. Respeitou, conhece, gosta muito do seu trabalho. Só que os meninos mais novos, né? Os meninos do Brega ainda, parece que tem que precisar de alguém que já tá do coisa pra dar aquela renovada é e porque... ó. Isso, depois disso deu um dão. Acho deu que um... a pessoa tinha aquela timidez, né? Depois é. que o João Gomes daí, Hoje em dia não, a gente chega é jovem, garoto de 14, 13 anos, não, caramba, aquela loucura. E essa música, você por incrível que pareça, eu fiz, foi uma das últimas composições que eu compus. Porque a gente, às vezes, terminava o show, aí chegava, "Caismar, rapaz, tu canta muito, você precisa rapaz, o canto". Não, meu filho. Quem canta é Pavarotti, você é. carreiras, praça domingo esses caras são que cantam muito. Aí então eu morava nessa época no Janga, no condomínio fechado lá, eu tinha um apartamento lá que no meu quarto tinha uma varanda que dava para as árvores, né? E na varanda da sala dava para a piscina. Uhum. Aí eu olhava assim, caramba! Foi quando de repente eu tinha muitos pássaros bonitos que chegavam lá pela manhã e no finalzinho da tarde, caramba, cada pássaro bonito cantando. Eu digo, vou botar. Uhum. Vou botava umas coisinhas pra esse espaço. Aí comprava mamão, banana, botava água. Aí beleza, chegava aquele... Depois eu comecei a botar o piste, né? Aí foi quando os pardal veio e acabou com a festa. Eita. Olha o tal dos pardal é. aí, é. Rapaz, Acabou mesmo, se vê o Deus do céu. Aí foi quando eu olhei, esse rapaz não canta nada. Quem canta é essas coisinhas que Deus fez aí. E pra a fumar. letra é muito bonita é. dessa música. Véio. E você vê o... Fiz essa letra para ser noite todinha, Me acordei de manhãzinha para ver que às vezes eu estou muito assim crítico mesmo no que eu componho e às vezes eu não gosto de ter erro ortográfico alguma coisa que tiver errada eu procuro corrigir. Aí eu disse mas meu Deus do céu nunca mais eu faço uma letra dessa e por coincidência até hoje não, não, faz, não fiz faz fim mas não deu mais. Aquela coisa pra entrar, pra compor a música. É a que tu acha a melhor composição tua? Pra mim, pra mim foi, essa música. Eu fiz Sangue Nordestino, fiz A Vida É Assim. Fiz muitas músicas, várias músicas. A maioria da, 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 dos CDs, a maioria das músicas são minhas. Mas Espelho do Poder, ela, ela tem uma... Mas se você analisar essa música... Eu, eu tô com ela aqui, ó pro pessoal ouvir. Eu, eu separei até... Um três queria ter o dom de poder cantar igual aos pássaros que Deus fez para viver, livre para voar nesse azul sem dimensão. Queria ter o poder para poder fazer. Você às vezes diz sim ao invés de não para fome, e para saúde, e para pobreza, para miséria e educação. Pra educação. Uma crítica da porra, né? Porque o pessoal a, a, é porque, a... veja só. Essa foi numa, foi numa época que eu, eu encontrei um amigo hum. e ele me chamou. Pra ajudar o, PS, o PHS. Eu disse: que é PHS? Foi, é o Partido Humanista da Solidariedade comigo. Eu disse, é, yes, é. Vamos lá, rapaz, é só antigo, pra tu... É antigão, né? Faz tempo, faz muito tempo isso? Faz, foi em 2004, por aí. Ah, bem. Eu disse, xuxa. poxa Conde, vamos lá pra dar uma força pra esse partido. É um partido de gente pobre, humilde e tal. Uhum. Eu digo, é, vamos lá, eu vi eu cheguei lá na reunião deles, achei bacana e tal. Aí você aí como que é essa achou? Esse, rapaz, eu achei interessante a ideia de vocês. Agora vamos ver se entra assim, na prática, vai ser isso. Não, rapaz, tá bom, então eu vou fazer o seguinte, eu, eu ajudo vocês, eu subo até num caixote de tomate pra pedir voto pra vocês. Por pois é. Aí foi umas duas, três vezes na reunião dele. Conclusão me filiaram, me botaram como vereador. Eita, foi mesmo, pai? Eu disse, mas meu amigo, eu não entendo nada de política. Não, mas você vai Vê ser. Pra aí. Você não ah, quer tá ajudar a gente, rapaz, não sei o que, tá bom, rapaz. Eu disse, mas rapaz, não, mas você olha, você é um capacitado pra ter uma cadeira lá na, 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 na câmera, rapaz. Uhum. E aí vai ser muito bom pra gente. Mas, rapaz, tá bom, então tá certo, tá bom, bora. E quando tá assim, ratinho, triste, desapontado. Ah, rapaz, mas quando eu tomei um gol, chegaram e disseram, olha, tu vai ser o prefeito da gente. Esse rapaz, faz isso. Porra. Caramba, <laughs> meu irmão. Eles era o rapaz, um comprou lá disse, vamos dar uma rasteira nesse cara, que esse cara vai ganhar e vai derrubar a gente tudinho. Eles pensavam assim, né? Se eu ganhasse, eu ia detonar eles. Olha, não quero nenhum de vocês aqui, não sei o quê. Mas não tinha essa ideia, não passava nem isso pela minha cabeça. Entrou na cabeça deles, né? Aí uhum. eu disse, rapaz, eu não quero não. Não, disse, não rapaz, não tá aqui para ajudar. Mas, rapaz, Não tem condições. Primeiramente, eu não vou investir. Eu já não tenho dinheiro. E o que eu tenho, eu também não vou investir em carreira ah, política. Que eu não, sim, sim. A gente não tem como. Não, mas tá é bom. Aí foi quando eu entendi, conheci. O que era mesmo eu aquilo conheci ali. Conheci aquela política. Foi quando eu, eu compus essa, essa parte aí que eu fiz. Entendi. Então, tinha muito sentimento envolvido ali. É. Tinha, tinha. Porque... Decepção Eu também. vou dizer. É, além da decepção, às vezes a gente fala com a pessoa, você pensa que a pessoa é aquilo que ele está representando, é mas na realidade não é, cara. A política tem desse lado aí, cara. É é uma moeda. Entendeu? A cara e a coroa. Caramba, eu falei, tá bom. Não vou dizer a você que eu não tive amigos. Entre De 100, eu vou tirar dois. Sim, Ao você resto, é... caramba. Nem sempre faz a relação, né? Nem sempre é, vai ter pessoas. Quer hoje. dizer, naquele, naquele partido ali, sabe? Sim. Se eu, eu, eu tenho a dizer isso. Meu irmão... Não tô falando na questão dos outros políticos, não, Não tem nada a ver. Estou dizendo o que eu vivi. Na tua vivência, daquele, né? daquele partido ali. A experiência não foi oh, tão rapaz. Aí acabou uma... comprando uma, uma letra dessa, foi. Assim, vem então, de dentro, quando... vem da alma, né? o um negócio Mas, desse. Foi quando veio aquele todo. O, o meu. Despirar dentro daquele, do meu coração, da minha alma. Assim. Porque se. Queria que você. Você se eu olhasse no espelho, se eu olhasse no espelho Massa, e visse o que esse nosso país de pobreza, de miséria, uhum. de falta de educação, falta de segurança, falta de saúde, uhum. quando eu queria ter poder para poder fazer você às vezes dizer sim ao invés do não porque é o que ocorre ah, né? é. para fome, para saúde, para pobreza, para miséria, educação é tudo não, né Tá vendo, velho? Interessante, Conde, porque é uma tendência da, da. que tua algumas das tuas músicas trouxeram. principalmente essa. foi acho que mais me marcaram. Marcaram. Um, aquele que tava aqui na frente. que tirou uma foto contigo antes Sim. de começar, rei. Fanzasso teu. Fã, fã desde sempre. Eu conheço ele desde criança. Ele sempre o Conde, o Conde, o Conde. E ele disse até. trouxe até uma, uma ideia, Rafa. Queria dizer assim, avisa lá, deixa bem claro, avisa pra ele mesmo. Porque agora com. Com o João Gomes, com tudo isso, o pessoal tá. É, os meninos mais novos estão. Eita, o Conde, o Conde, o Conde. Ele tava dizendo assim, velho. O Conde pra mim é tipo uma representação do movimento do, do rap porque tem umas letras, tem umas críticas que ficaram Sim. gravadas na minha memória para sempre isso ele trouxe e aí eu, eu faço essa analogia assim porque no brega, principalmente do brega romântico, você vai trazer aquela letra né, romântica de amor, de casal, de sentimento tudo, mas tem, tem várias letras na, na, nas tuas músicas que fazem as críticas sociais super não, interessantes não, porque tem várias vertentes aí que eu por exemplo você vê é, a vida é assim eu faço em mim o que quero faço o que em mim é, faço às vezes uma boa e faço algumas ruins mas por quê? não somos perfeitos exatamente mesmo é assim, e aí pô, isso aí é uma, uma questão minha também que me chamou muito a atenção né? nas tuas letras tu fala de espelho do poder que tudo que, é, que tu mais curto mas velho tuas letras são muito massa e o sentimento que tu traz nela é uma parada que eu também acredito por isso que, por isso que eu fico feliz assim que é justamente esse eu acho que tu traz muito a liberdade né música liberdade para eu poder fazer o que eu quero pra... É que eu vivo a minha vida do jeito que eu fa que, que que eu posso né como tu mesmo falou a vida, a vida é assim a vida não é, a gente não é perfeito então tu traz essas reflexões em vários lugares na, nas tuas Mas músicas eu, e eu acho atrapalhando muito foda. sua seu tem uma música que eu fiz que eu digo rapaz nunca mais vou fazer uma música como essa uma foi a vida é assim depois eu fiz sangue nordestino sangue nordestino. eu acho que se uns artistas aí cantar sangue nordestino ela ia estourar porque a letra veja bem como é corre em minhas veias Sangue nordestino, orgulho que sinto dessa terra, desse sol. Ah, a vista linda, do alto mais linda, a noite me fascina, escuto o som do mar. Aí vem do Maracatu, Ural, sertão do agreste, do homem cabra da peste e macho que nem guará. Sem o que plantar, dói no coração, tanta humilhação e sofrimento e dor. Rapaz, essa letra é uma coisa linda. Demais, é uma velho. Poesia uma muito linda. linda demais, demais, demais mesmo, velho. Aí ninguém. Eu acho que o povo de Olinda ainda não atentou e as pessoas não atentaram ainda para essa letra. Sangue nordestino, que é uma coisa muito bonita. Eu digo, caramba, nunca mais faço uma letra dessa. Caramba. Véio. E o pessoal, assim, sempre que tu trazia esse, esse, essas letras, sempre foram faladas, tanto no, nos programas em que tu participou, a galera. E tu, de onde... o pessoal dizia assim. E aí, Conde, de onde vem essas inspirações e essas ideias? Porque, mesmo que não tenha. Tem, não são todas as músicas, você é um compositor, não to, são todas as músicas que foram compostas por você. E mas, escrito. ao mesmo tempo, tá lá na tua voz, te representa, né? tá lá naquilo. É e aí, isso. De, de onde vem esse sentimento de querer passar tanta. Tanta é, crítica social, é, pautas sociais. No reflexões, meio das letras, tá? reflexões, exato. Gabriel e Rafael, eu vou dizer uma coisa. Às vezes, a gente. A gente se espelha no que se passa ao nosso redor. Uhum. Eu acompanho muito jornal. Hoje em dia não tem mais jornais que a gente comprava em casa, chegava, não tem mais. Mas eu gostava de ler. Jogava, né? Passava é, jogando assim. Você vê a gente. Mas hoje em dia eu acompanho noticiários. Noticiário hoje em dia, você vê, é notícia de, de, de fantasias de, de pessoas para querer audiência vai no cemitério, a pessoa ataca tá aquele sentimento de dor porque perdeu o um ano querido, aí, olha, o que, é que, que, é que você tá achando? Você acha que o criminoso vai, vai ser... É, queremos justiça, queremos justiça. A pessoa, rapaz, fica ali, pegando, fazendo aquele sensacionalismo. De uma situação a troca que a da dor tá, dos outros. A né? pessoa passando uma dor ali, coitado, Exato. uma dor que só quem sabe aquela pessoa. Eu, eu já fico, vi umas coisas horríveis. Rapaz, horrível, eu, fico, é. eu fico indignado. Caramba, disso, mas será que não tem como mudar isso? Mas é a televisão de sensacionalismo, a pessoa quer, quer audiência, o que importa é audiência, não importa como. Exatamente, a dor. Machucando Exato. você de uma certa forma, espremendo todo aquilo que você está sentindo dentro do seu coração, dentro da sua alma. Então, infelizmente, é o Brasil. Se aquele momento de dor está trazendo audiência, você vai receber ali no ponto, continua, porque está dando audiência. Justo. Caramba, é incrível, cara. E, então... Inclusive a gente conversou com, com um artista aqui também, que é Tiago Barros, que é influenciador. Que ele passou um tempo como repórter. E ele contou com assunto no podcast passado que ele teve que participar de, de eventos que aconteceram e teve um, teve, Acho que foi do Gabriel Diniz que o, o teve, no velório dele lá. Ele estava indo porque conhecia e como ele trabalhava na televisão, o pessoal da TV ligou e vamos gravar agora. E ele não, não vou. E não, vamos gravar agora. E não, não vou, porque respeito do meu televis... luto, né? É, respeito meu luto. Ali era, ele tava com o sentimento era tinha aquela não, meu, amizade. Cara, e a galera é. queria utilizar daquilo porque TV é audiência, né? É incrível como isso sempre vai vai acontecer. Mas meu velho, queria dizer para você. Suas músicas e... e essa questão com a liberdade de você fazer o que o que você quiser me me inspira. E para mim, ó, o a, a, o símbolo da liberdade, não é, não é a estátua da liberdade, não. É a, é a, é a música. É, a é. sua música. É a sua música. Porque não tem como não. A vida é assim, por exemplo, ela, ela inspirou um livro até do, do professor Tiago Soares. Eu tava lendo. A letra dessa música inspirou um livro para esse professor, que é também aqui da Federal, que traz justamente essa pauta social, né? Ver, ó. Eu anotei aqui essa, essa parte da letra, vê como. Como é forte pra galera que tá acompanhando aqui, ó. Faço de mim o que quero, faço o que quero em mim. Faço às vezes uma boa, mas às vezes faço algumas ruins. Mas também faço algumas ruins. né? Vê? Aí, por que, meu bem? Ninguém é perfeito e a vida é assim. Porra, <laughs> velho. Que quer ver? Que direto, essa, velho. Essa, s... essa coisa de Deus, de É loucura, às vezes. Eu Eu, eu, eu massa, tinha. Eu eu tinha às vezes comigo dá vontade de vou botar uma bota pra mas quando eu saía com uma bota que todo mundo tá olhando cara que cara assim, vixe mas não sei o que caramba mas pô aí às vezes eu ficar indignado mas eu, eu eu não tô nem aí ficar aí tal às vezes também eu tava loucura de pintar o cabelo pintar o cabelo de amarelo vermelho verde e, hoje eu vou fazer um show de cabelo vermelho era aquela loucura eu sempre foi assim eu... Eu não tinha nada, ninguém me dá nada, ninguém paga minhas contas, eu não vou comer na cara de ninguém. É. Então eu faço o que quero. Acabou. É. É. E ainda é influenciado pelo rock, os caras lá sempre né, tem um tem um um, um estilo é, diferente, tem achava... uma coisa diferente quando que... eu, via, quando eu via? Olha, eu via. Eu sou eu sou um cara que eu admiro muito quando o cara tem aquelas criatividade. Eu sou uhum. fã. Eu sou um fã de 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 Mato Grosso, cara, aquele cara Ai, é fantástico, Manelira. é incrível. Sensacional. Entendeu? O cara um profissional primeira qualidade. Como eu também era fã de Fred Mercury sou fã do Elton John Elton Agora, São os caras que você não tem nada. Mas ele chega assim, rapaz, senta no piano, toca você fica assim, capaz meu cara. O cara cantando e tocando, rapaz, caramba, esse cara Então, às vezes, é o é um, é um quando chega no. Eu tinha uma coisa comigo. Pô, esse bicho toda vez entra no palco, toda vez venho pro um show desse cara. E ele vem com uma coisa diferente. Quando ele não vem com cabelo vermelho e amarelo, é. ele vem com a roupa diferente. Quando ele não vem isso, vem com um repertório diferente. E eu sempre fazia. Então, isso tudo é, é você tem uma criatividade mais além do que você possa imaginar. Então, eu acho assim, eu admiro muito o artista criativo. Eu acho massa porque isso vem muito da independência de ser artista independente. No rock, o cara é muito criativo. Porque ele é independente também, ele não tá preso a muita coisa, ele, na sua maneira mais underground possível, aí o cara vai se veste como quer, faz a música como quer, cria como quer, tem aquela fantasia na roupa e no brega tem muito disso também, vamos botar a roupa, vamos trazer um, uma guitarra, um solo ali, isso, uma coisa isso, aqui, isso, isso eu, é muito massa, eu, tá ligado? Eu busco muito isso, Gabriel, eu busco muito, eu sou um cara eu eu sou, admiro muito essas pessoas, que, como eu disse pra você, que tem essas criatividades em cima de pau e tal, o cara chega... Faz uma coisa que, caramba, só não gosta daquele cara pornográfico. Sim. Eu acho que pornografia não, não combina com, com música. música música é uma arte, rapaz. Músico não é pra todo mundo que dá pra ser músico, não. música é uma coisa que vem de Deus. Você pode cantar, quando o cara nasce pra cantar, acabou. Não tem como, não tem escola que ensina, o cara já canta mesmo. Aquele jeito, nunca fui pra uma escola para fazer canto, nunca fiz nada. E tô aí na história até hoje. Vê. Tá aí vendo? E as letras é o que mais... Essa do, do do... Eu posso fazer o que quero, eu posso fazer o que penso, não tem ninguém que manda em mim. É tipo, pô... É, eu, é eu, o símbolo eu, da liberdade nunca, pra mim. Uma coisa que eu tenho muito orgulho... é Antigamente, a gente tocava e tinha que ter a carteira de músico. É, porque era, tinha... tinha fiscalização. Hum. E quando a fiscalização chegava... Ei, você, viu... Aí já tava multando. E se e não ia... tivesse a carteira, levava uma multa? Muta. E É, é. Né? Era. Ou seja, já... então você era proibido de, de, de expressar a sua arte lá. Visto? Então, pra isso. O que acontecia? E como é que você tinha a carteira Ocorria. de? Corria. Os músicos saiu daqui pra ir pra Paraíba. Aí chegava lá a Civuca. Ah, cara. Só entra. Carro aí, toca aí, blim, blim, pronto, dá a carteira pra ele. E é músico, pronto. É que nem a prova do Detran lá na Paraíba. <laughs> pois é, pois é. Então o que ocorre? As pessoas iam lá. Tiravam chegavam aqui, fazia transferência. Aí, Aí todo mundo era músico. Todo mundo. Aí eu, poxa, eu cansei de ser multado. Eu fui falar com o presidente. <laughs> cansei de ser multado. Chegou lá o cara moreno, bruto, disse, hum. boa tarde, senhor. Boa tarde, olha, eu vim aqui que eu queria tirar minha carteira de músico. Mira que eu repeto, Você lê partitura? Eu disse, não senhor. Você entende 30 gramas não, senhor. E como é que você quer tirar a carteira de música? Eu disse, mas olha, veja bem. Eu quero tirar aqui. Porque eu não quero que eu tenha só a carteira. Eu ia lá na Paraíba e trazia, meu <laughs> Eu sou Pernambucano. Eu quero tirar aqui. Agora eu vim aqui pedir uma ajuda do senhor. Se o senhor não puder me ajudar, eu agradeço. De qualquer forma, agradeço por ter tomado seu tempo. Ele, não, eu só tem comigo. Ele fez, você quer tirar a carteira mesmo? Você quer. Você sabe ler música, sei <laughs> não. Aí, tá certo. Vale não, Miro Costa. Cumprimento do Bona. Estude. Eu disse, ô, cara. Muito obrigado. O senhor já me ajudou. Tá vendo, vem. Aí ele fez, ó, vai lá. Compra aí, passou. Escreveu. Estude. Eu disse, sim, senhor. Eu fui. Em 15 dias você vem aqui, vô. Eu quero ver o seu andamento. Aí eu estudei, dia e noite. Quando cheguei lá, E você? Aprendeu o que até agora, nesses 15 dias? Eu disse. Senhor presidente, o senhor pode acreditar em mim que eu estou dizendo a verdade, Mas até agora não tem muita coisa, não. Mas aprendi o que é o pentagrama. Aí ele fez, ah, já é grande coisa. Aí ele foi lá no quadro, escreveu lá. <laughs> Me deu o tom. Dessas linhas dos espaços, eu, tá, tá, me associar, é, falar, dormir. Ele fez, agora tá certo, agora você vai es estudar os tempos. Aí, qual é os tempos? Eu digo, aí tem a, a semibreve, a mínima, sem mínima, coxinha, sem coxinha, fusa, sem fusa. Ah, rapaz, você já tá bom demais. É agora, só você agora associar e somar e dividir, multiplicar, pronto, tá noite, Aí eu passei. Uns dois meses estudando, pá. pisadinha, ia lá, pegava aí uma dica, voltava. Eu, aí me inscrevia. eu disse agora, disse agora você pode se inscrever, é. você não vai é perder seu dinheiro, não, e me escrevi, né? Aí quando foi o dia da prova, eu já cheguei atrasado. Cade uhum. português, falando, diz aí que Pronto, português foi zero. Ninguém entendeu absolutamente nada do que eu escrevi. <laughs> aí quando chegou, o maestro disse. Você, mocinho, chegou atrasado, vem alocar. Eu de caramba. Aí ele fez uma partitura na. lá no quadro. De vida. Deus te. Blém, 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 Muito bem. Eu disse: olha só. Aí ele disse: caramba. Eu pensava que fosse um negócio difícil, né? Uh -huh. Aí ele tava pra Dividir. Aí ele disse, eu disse, ô oh, maestro, só isso mesmo, maestro. Só você quer mais o quê? Eu disse, não, porque eu achei, eu estudei tanto, que eu fiz dentista que. Eu... Não, mas você não é fácil? É, pra você que estudou. Vem cá, você tá ali, você vai ver. Fulano, vem cá você. Aí eu disse, devida aí, divida aí. Aí o cara ficou, um unginho na, na boca, pra falar, rapaz. Aí, em dez minutos, viu? Porque o tempo é muito. Aí o cara ficou, ô oh, maestro, aquilo ali é o quê? Eu disse, Bom, entendeu, pronto, vai aparecer tá ali. <laughs> Pegou o nome dele, o nome dele, deixou ali, pronto. Vem cá, outro. Pronto. Aí caras que chegaram, era tudo metais, a maioria foi. Foi aprovado ainda uns três. O resto tudo era de sou pianista. E eu, graças a Deus, passei, fui diplomado, Que a gente recebe um diploma, né? Recebe. Lá na Paraíba não dão. É, é só carteirinha, <laughs> Só carteirinha. É Aí graças, eu diploma. sou diplomado, estudei pouco. Mas deu para passar. Porque você pegar três meses, mas em casa sozinho, mas você tendo fé e perseverança, você vence. Né? Se você quiser fazer, eu disse: eu disse o meu. seu presidente, eu sou pernambucano. Eu quero ter né? minha carteira aqui. Tá certo. Essa possibilidade. Que eu tirei minha habilitação aqui, tirei meu, meu nascimento é aqui. Meu registro é aqui tudinho, porque minha carteira de música não vai ser. É. Agora achei interessante, porque eu pensava que a galera ia para Paraíba só para tirar carteira de motorista e para fazer supletivo. Agora, para carteira de música, é novidade. É, rapinho, tem muito tem. Por exemplo, se nós tivermos, se aqui em Pernambuco existe um, em torno de 8 mil músicos, uhum. 3 mil é tudo carteira transferida. Caramba, velho. É tudo carteira de porque lado. e os que tem carteira daqui são ah. músicos de sopro são músicos ah. que só porque quem sopra tem que ler mesmo ler uh -huh. e, e tem capacidade entendi eu acho as letras é, voltando um pouco da parte das letras elas funcionam em todas as épocas naquela época e nas gerações atuais assim você vê que até hoje vocês falaram liberdade não tem ninguém que mande em mim eu posso fazer o que quero por, não só pela questão de posso fazer, mas com a questão de ser julgado, né? Não conde. Porque o pessoal. Desde, naquela época e hoje também, sempre tem aquele dedinho para apontar, dizer ah, tu tá fazendo aquilo, tu tá fazendo aquilo outro. Mas não tem ninguém que mande mim, né? A gente pode fazer é o que verdade, é. verdade, é verdade. E a gente. Uma música, Gabriel, Uma música que tem, você vai ver. As músicas de Pixinguinha nunca vão morrer. As é, letras de não morre. Passa gerações, é. né? Ah, cartola. É. O pessoal tem tudo. É uma coisa que você vê, você vai buscar. Lá dentro tem cada coisa bonita. Você já pensou, o um cara vai dizer assim, bate outra vez com esperança o meu coração. Hoje já vai terminando o verão. Enfim, queixo minha é rosa, mas que bobagem é rosa, não falo. Rapaz, é uma coisa que você olha... Você me dá a letra assim direitinho. Caramba, meu Deus. É preciso o cara ter uma inspiração muito grande e ao lado dele, um Deus e o outro, seu anjo da guarda. É. Porque, Gabriel e Rafael, ninguém faz nada só. Uhum. Isso é verdade. Ninguém faz nada só. Você, para fazer um projeto grande, você passa a noite todinha... Você ali às vezes sempre conversando. Não sei se você já se pegou alguma vez conversando sozinho. Oh. Já. Ah. Pois é. Eu vivo falando comigo mesmo, pra, pra me motivar, pra me dar força a fazer as coisas. É. Então você <laughs> não tá falando pra você. Você tá falando pro seu anjo da guarda. Sim, claro. para o seu guia, os seus mentores. Ou então, quem sabe mesmo pra Deus, estar tá ali ao seu uhum. lado, dando uma, uma, um lenço de si segundo dele pra você. Isso é bom nós não fazendo, porque se o, se o ser humano ele fosse fazer as coisas só, ele não criaria uma bomba atômica. Exato. Uma coisa que vai destruir a si próprio, como é que eu vou fazer uma coisa que vai me destruir amanhã a mim mesmo? Então, são coisas que é, é inexplicável. Inexplicável, mas é, nós, humanos, nós temos nossos guias, nossos mentores, nossos anjos da guarda, aquele que nos protege, nos guarda no dia a dia. Total. Deus envia o anjo protetor para nos proteger. Ô, Conde, é... Fala um pouquinho da música, que para mim é o hino mundial da liberdade, que é Não Devo Nada a Ninguém. Essa música é muito foda. Véio. De onde veio assim? Como foi que ela chegou até tu? Assim, essa, essa... Não, essa música não é minha, essa música é de Robson Ricardo. Sim, Robson Ricardo. É, rapaz, ele faleceu, partiu, foi pro Plano Superior e era um cara cantava muito, cantava cantor, compositor, produtor musical. Que massa. Produziu magnífico, produziu grandes bandas. É um mocho. Produziu grandes artistas. E eu tive o um privilégio e a satisfação de ter como amigo, que a gente se conhecia, que ele cantou na banda do meu pai, eu era, na época, guitarrista. e conheci ele, ele, cantou lá. Depois ele... Não cantava muito, foi para outras bandas grandes. Depois ficou cantando e produzindo. Uhum. Ali na Somax. Produziu grandes, grandes eventos. E cantou e compositou. Muito bom, muito bom mesmo. Mas infelizmente partiu, deixou a gente aqui com saudade. E essa música é dele. Eu, ele me produziu quatro CDs, que era ah. da Mega Music. Sim. Então quatro dos CDs foram, foi ele que te produziu? Quatro foi? primeiros CDs foi. Sim. Aí no quarto, ou foi no terceiro. Eu tava com 13 músicas. Eu disse, Robson, vamos ver se a gente compõe ali uma música. Aí eu voltei. tempo tem tempo não, não. mas uhum. Então me dá uma música tua aí, mostra aí. Aí eu achei aquela música ali. Eu posso gravar isso aí, grava, saca um dia, grava essa dia, de. Graça essa aí. Ele tá tudo assim, essa merda aí. tá lá, eu peguei a harmonia dela e tal, e passei pro menino. Vamos gravar essa música, copiei a letra. Aí eu já fiz o estilo ali do solo. Entendeu? Sim, eu ia te perguntar. Tu, tu mesmo botava os solos nas músicas, tu é, gostava de jogar ali é, por cima, é, brincar na guitarra? Já que é, tu era guitarrista, não é. que tu queria. Aí eu criei aquele solo, aí desprontou, fazia assim, já dei diferente, né? Uhum, já deu e, a repaginada. E graças a Deus a, a música estourou. É, sensacional. Não tu imaginava? Que não, ela não, não. Era só pra completar, né? Foi só pra completar e. Se minha vida é errada, ninguém tem nada com isso. Mas é porque a galera se identifica, pô. Não, a é, música ó, não. Mas, rapaz, olha, você vê até hoje. Eu chego, rapaz, você incrível. Eu não canto essa música no, no show. Se minha vida é errada, quem canta é o povo. É. todinha todinho, caramba. É verdade. Deus porque Deus porque tô, todo mundo já recebeu o julgamento é. disso. Ah, tua vida. Peraí, eu faço o que eu quiser da é minha verdade. vida. Tá nem aí pra tu. É verdade, tá aí, né? Não é então, isso. E hoje em dia, porque. E, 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 Rafael, você, por incrível que pareça, Rafael, ainda, ainda tem gente ainda que julga as pessoas né? julga pelo que anda, pelo que veste, pelo que é. Eu é acho, o que não, mais tem. Todos nós, tá, as pessoas têm o direito de ser o que, que, que quer ser. Nós não, não somos donos de ninguém, é. não somos dono do mundo. Entendeu? Nós somos simplesmente aqui, estamos aqui de passagem, somos uma semente que. Terminamos é. e vamos chegar um tempo que vai... Eu concordo com você. Infelizmente, a, a galera não pensa assim. Se tu abrir o Twitter, tu é, vai hoje ver... Hoje, com a, a internet... O Twitter é só... Praticamente, é uma rede social que a galera usa para desabafar e criticar os outros, velho. É. É um... Eu acho, eu acho só para é. julgar, para apontar erros... Oh, tá... Eu acho que ficou mais evidente com a internet. Mas, quer dizer, tem pessoas que eu... É, eu conheço... Eu não conheço esse cidadão pessoalmente, mas eu já vi... Desde o tempo que eu conheci ele, assim, de televisão, hum. é, eu só vejo ele metendo para os outros até o tal do Nelson Rubi. Ah, é, um, é um crítico mesmo. Aquele ah. ali, eu conheci ele, mas é, ali é a profissão dele, né? Hum. E eu, como na realidade, ele como é um profissional. Mas tem outro que é pessoa que já não é profissional, mas se preocupa na vida dos outros, em criticar fulano, porque se crano aí... Se a aí, gente se preocupasse é aquele... mais com o da gente, né? Se cada um se, se preocupasse tá, mais bom, com o isso. seu, as coisas seriam melhores. O, o mundo seria mais diferente, se as pessoas procurassem amar mais um aos outros. Exato. Entendesse? Seria uma coisa bacana se, nesse nosso país, pudesse haver mais segurança, mais, mais véu para a segurança, para a educação. Tranquilidade para a saúde, população que já sofre tanto porque... tanto tempo, não? Eu não sei, eu não, fica difícil, porque não sei se a humanidade vai. Terminar dessa forma, um destruindo um ao outro, para querer alguma coisa. Porque o que se mais tem aí? Hoje em dia se mata por conta das drogas. Pois é. Mas, meu Deus do céu, eu fico pensando um dia que quantas vão matar um outro para tomar comida de fulano. Vou buscar comida ali naquela casa e chegar a cometer homicídio por conta disso. Uhum. Porque hoje em dia eu já vejo você ver uhum. pessoas roubando alimento, comida. Poxa vida que estamos vivendo nessa época nesse país é em pleno século 21 rapaz é é incrível é inadmissível um país nosso tão rico tão rico fauna é? e flora caramba meu tão Deus rico do céu. E tão só Deus só Deus é que tem piedade Ô Conde mas eu vou te puxar ainda nesse assunto da. Tu já sentisse. Chegasse a sentir a pressão do julgamento de internet hoje. Porque eu vi que tu passou um time assim bem fora da internet. Não tu era muito é. de internet, não. Depois agora que, que juntou aí todo mundo, aí já tá não, não. mais movimentando na rede social. Que tudo. Não, eu. eu... É, Gabriel, com todo o respeito, com todo o carinho que eu tenho pelas pessoas. Você acredita eu... É muito difícil olhar até um danado de um zap. É mesmo? O meu Instagram, quem mexe é o pessoal da produtora. Eu não tenho nem acesso no meu Instagram, nem mesmo tenho acesso a ele. Uhum. E, e é, o Face, eu não, eu não mexo. O meu, meu negócio, eu me acordo de manhã, Vida liga real. a televisão, aí vou ver o mundo animal, o Animal <laughs> Plano, Nacional Geographic, tu é, gosta History, mesmo. É, Canal uhum. History. E quando é isso, eu acho de perna longa. <laughs> que massa! Pica-pau, os Friston, um eu nessa, todo nesse mundo aí, ô Conde. Mas se tu fosse olhar os directs do teu Instagram, ia ter um monte de coragem dizendo: Ah, você tava lindo no show ontem. É, Era, mas... eu, eu, eu queria eu, eu, te abraçar olha, no Clube seu, das paz. Eu vou, pronto, vou dizer aqui a você. você Pra você não pensar que é mentira minha, ó. Olha, Rafael, <laughs> eu vou entrar aqui no meu Instagram, vice? Ah. Olha aqui, ó. Instagram, né? Vem uh -huh. aqui, ó, Vou montar. Vê o que é que vai acontecer, vice. É incrível o negócio desse. Ah, yeah. Aí entrar... Entrar no meu Instagram. Pronto. Nem Você não pode acessar o seu Instagram. Ah, sim. Eu, eu não posso. Não tenho acesso. Nunca vi um negócio desse. Deu bronca aí? Deu alguma bronca aí? Foi... Não, o pessoal mudaram a senha. Não repassaram pra mim. O pessoal Não <laughs> onde? Não repassaram pra mim. Eu não sei por qual motivo. Eu acho que não tem nada a ver, né? Porque às vezes tem pessoas... Minha sobrinha, meu tio... Eu dou para entrar no seu Instagram, mas não tem como, ninguém, ninguém me aceita se eu quiser. Minha filha, eu posso fazer nada. A gente hoje em dia eu sou peão, não sou patrão, ah. <risos> <risos> né? Mas tu acha que isso de certa forma não te, é, te ajuda até a te blindar de, de tanta coisa que tem na internet hoje? Porque eu, eu, Gabriel, vivo cada vez mais me afastando do de ler muita coisa, de ter uns. Um, às vezes traz um sentimento ah. ruim. Porque vê, se antigamente a gente tava na rua e tinha aquele vizinho chato que ia te julgar e apontar o dedo, hoje em dia tem um monte dentro de casa. É. Então é mais eu, intenso. Não, é, mas é, é uma coisa que eu não ligo muito, não viu? Não liga não. Gabriel, não. não. Eu não, não me preocupo com nada do que tá... Não Ligar naquela época eu não, não vai ligar? Eu não. sou meio invocado, sou meio hum. chato, tenho um, meio, esse meu lado hum. chato mesmo. É, às vezes tem coisa que é boa, a gente nem vê pra não se aborrecer. Eu sou muito cabuloso mesmo, sou chato, sou uma pessoa melhor, maravilhosa, mas também quando eu me aborreço mesmo, acabou. Olha, eu fico a gente vendo os fatos aí. Teve um fato que ocorreu a nível mundial, que passou, aquele caso do Will Smith, não sei se vocês viram. Sim. Eu, quando você rapaz, eu fazia o mesmo, o pior. Porque eu não admito, se eu sou um negro... Um outro negro ia fazer crítica sobre a minha mulher, porque está sem cabelo. Poxa, bicho, é. foi. Eu, eu acho o seguinte, ele errou porque fez negócio de público. Mas, às vezes, o momento. A pessoa tem que entender o momento. Aquele momento ali, o cara não pensou nisso. Pois é. O, o cara sentimento... se magoou pelo sentimento que, da mulher dele, rapaz. A mulher tem um problema de saúde, cara. então o um outro elemento lá uh -huh. devia ter mais respeito. Ele faltou com respeito. Uma empatiazinha né? para se colocar no lugar não, do outro. Não precisava né? fazer aquilo, não, poxa, se eu tenho. Nós somos preto, eu tenho que respeitar a sua cor, rapaz, que eu também sou da mesma cor sua. Hum. Então nós temos que se unir, não tem que massacrar um outro, não nem machucar outro, não. Eu não sei porque isso aí, eu fiquei olhando assim. Aí se tu quando é que você? Eu eu, eu a cara dele, ele deu só tapa, <laughs> jogava sapato de lá mesmo de longe assim. Não, Toma no meio Tava um no muro na cara pra Uma voadora. rapaz, <laughs> que é isso? Aí, todo mundo criticou o cara, tá? Depois teve alguns quando cabe é... É macho mesmo, que nem Guará, como eu digo, de Tá, se eu fazia o mesmo, ele teve só. Se fosse comigo, eu matava. Abutido. Tá? <laughs> e a galera também não entende essa questão da emoção. Né? Dizer, ah, pô, mas ele tava errado, mas na hora da emoção, né? Você fica. Você escutar uma coisa dessa em público, assim não, você perde a cabeça, né? Não tem como. É a mesma coisa, você tá no ambiente e tá a sua mãezinha ali um pobremazinho, chega o cara e diz, rapaz, ah, tua mãe, tira tua mãe daqui, esse negócio, esse... Ah, moço, que É isso, Não, uma expressão, ele usou uma expressão de, de maldade. Pô, foi correto. Foi uma situação complicada. Não né? entendi nada do que ele disse, mas eu fazia pior. É. <laughs> Acabava a cara dele mesmo. Eita do nosso... Ah, voltando pro assunto que tu trocou... Que tu falou que tu tocava, Tu botava um solinho, isso me é. deixou curioso, porque... Mesmo tu cantando, tu sempre colocava ainda em... Continuava é. inserindo nas tuas músicas isso, a parte de solos. Isso, isso, eu gosto... Inclusive... Eu gosto. Tem solos muito marcantes, eu botei até um aqui no meu celular. A aqui. vida é assim, eu, eu gosto é. aqui só porra do solinho, velho. Pronto, a vida é assim, eu vou deixar aqui pra... só Só em escutar é, esse solo... a vida solo, é assim que tu vem, tá? Total, ó, só em escutar esse solo. Vê se isso aqui não é a cara do... Não é o Jimi Hendrix da é. gente aqui no meio da... No meio do nosso break se liga. Esse é um clássico, ó. É esse mesmo. E, ó. Esse é o Condor. Ou seja, e o baixo alto que só, né, também é, para dar o a, a influência do rock and roll nas guitarras na, no, no brega eu pra gosto. sempre, né, velho? Eu, eu, tinha, eu tinha um pedal de, de, de distorcedor que tô, hoje em dia não tem igual uma distorção igual aquela que sumiu do mapa. A Boss não fez um igual, mas tinha um só. Só quem tira Jimmy Hendrix mesmo. É, Lady aquele pessoal daquelas bandas. Não tem, um, não tem, hoje em dia não tem um distorcedor feito daquele, daquela época. Sujo, era meio sujo. É, né? mas é muito agressivo sem pegar <laughs> caramba. Quem gosta? Era um, daí, ó? Era um pedal é série limitada esse. É, tem muito disso, se não comprar naquela época, já, já, é. É, já era é. Aí o pessoal faz o quê? Fica vendendo e valorizando, né? Porque, né? Se sobreviver a tecnologia, né? Vai valorizando, oh, porque é não verdade. tem outros, não. Caramba, é. deve ser carinho, né? Um desses hoje em dia. É, não, com certeza. Mas acho que é difícil encontrar, viu? Hoje em é. dia tem uns equipamentos muito sofisticados. Você compra umas pedaleiras, deixa que também tamanho... Mas eu... tem colecionador de tudo. Tem, ah, tá co tem gente que coleciona tudo. É, verdade. Colecionar pedal desse raro deve ser massa também, é. né? Pra um cara que gosta de tocar. Eu tenho, eu, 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 tenho, eu tenho uma coisa lá que não é de, de coleção, é que eu não dou fim de jeito nenhum. É uma, é uma guitarra e um violão. Qual é a guitarra? Fender. Uma Fender é ah, uma porra. porra. É o violão e a guitarra Fender. O meu guitarrista é doido. É. Ele disse, rapaz, fico só, tá é. só no desejo. Fico só no desejo, na vontade. Tá lá. E tu toca constantemente? De vez em quando, rapaz. Eu pego, mas nunca mais eu tive tempo ah. pra pegar essas coisas. pegar o violão... Olha aí. Tirar um como tá. Tá tudo novinho agora. Ah. Diferente, que era cheio de calo aqui. Tá. Ah. É, não sei é, Quando o cara passar tempo é. sem tocar, aí quando eu vou, chegar, fica tudo é. doendo, velho. É. Eu já comprei um acordoamento de alho pro violão pra fazer ah. uma coisinha, mas não é, olha, assim, dá uma preguiça, não mais, não. É. É. Agora, apesar da letra, eu posso. Se eu quiser fumar, eu fumo. Se eu quiser beber, eu bebo. Tu fumou um tempão da tua vida e paraste de fumar. graças a Deus, eu fumei por 40 anos. 40 anos fumando, 40 anos tabagismo, mestre. Eu, Caramba, velho. Eu, graças a Deus eu tô, sou o que sou hoje com essa saúde, vivo, porque Deus, Deus é meu, é pai, é piedoso demais, porque o acaba que passa 40 anos tabagismo, meu irmão, comendo, feirando aquela porcaria, botando dentro do pulmão. Muito é um, tempo, um gosto miserável assim. o cara ter. O respeito aos fumante nada a ver com... se o, quiser, pulmão é... o pulmão é seu, você É, aí. se, se quiser. De... Sua liberdade tá, aí, tá, aí. Eu, não é nada, tá aí. quiser. Tô fazendo aqui pra, pra mim mesmo, não foi assim, você não. Mas tá 40 bem. anos fumando, velho. É, eu lembro isso. de Dona Irene, Dona Irene do Que Que É Isso na TV, que ficou famosa, é pra torar da televisão. Porque ela fumou uns 40 anos também, ela tava... Se eu não me engano, Dona Irene tinha, tava com uns 80 anos, 80 e pouco ela disse assim, ah, eu vou fumar até morrer. Ela disse, eu vou fumar. Já já tô velha mesmo. Aí depois, quando vi, passou um tempão, ela parou também, velho. Parou, ela tá tá bem hoje, tá. Tudo mais parou. Fumou anos e anos e anos também. E bem, é... bem, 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 mesmo, Gabriel. A gente não fica, porque. Fica a sequela. sequela. Sequela, sequela. Hoje em dia, por conta do cigarro, eu tenho problema de bronquite. E pneumonia é questão de gripe mal curada, mas afeta também porque o pulmão das pessoas... É isso aqui. A gente que fuma depois ele vai fechando. Hum. Aí fica esse ponto aqui. Aí você tem que tomar medicação para ele abrir abrindo pra você respirar bem, para uhum. não cansar. Mas chega um ponto que a gente cansa. E foi difícil largar? Porque. Fui, não, é difícil. Eu fumava um fim de semana, no dia de show, fumava duas, três carteiras. Caramba, eita. Tá, tá? Pra você ver que não é, não é fácil. Hum. Aí tu foi pausando Anseidade, gradativamente. Negócio... Não. Eu pedia a Deus, nesse apartamento que eu compus Espelho do Poder, eu pedia a Deus, todo dia, olhava para as árvores, para os pássaros, mas, meu Deus, eu deixei de beber, faz com que eu deixe de fumar. Uhum. E não tinha. Ia lá na frente, na outra varanda, eu olhava para a piscina assim, mas minha mãe ia manjar. Deus, Pai Todo-Poderoso, faz com que eu deixe de fumar, meu Deus. Minha mãe ia manjar, me ajude. Mas não tinha. A vontade era superior. Aí, tanto eu pedi a Deus, a minha filha, um domingo, disse, pai, vem pra aqui que mãe fez uma sopa pra tu, aquela que tu gosta, cheia de verdura. Tá bem. Aí eu fui à tarde pra casa da minha ex-mulher, fiquei lá no apartamento dela, com a minha filha, ela fez uma sopa e tal, eu minha uma sopa, tal, com uma pimentinha, e fui pro escritório. A minha filha, pede cheio com o senhor, senão só trouxe um capacete, eu tava no... Numa rádio. Não, foi, foi a Virago. Aí fui pro escritório, chegou lá no Quando deixei na moto, empresta tua moto aí pra ir nela, vem aqui. Não, <laughs> vão aí, vão vocês aí na van que eu vou aqui. Todo mundo queria ir na moto. Pedindo na moto emprestado para ir, pra dar uma voltinha. Eu disse, não. Aí o pessoal foi, a tocar num forró ali na Avenida Recife. Hum. Aí quando eu vou chegando ali, meu, meu escritório era ali perto do Goiás ali e eu venho para pega cruza Caxangá e passo diante, de frente ao hospital de Atúlio Vargas. Sim. Depois do hospital, não sei se você é observa, tem um semáforo de pedestre. Certo. No sentido Caxangá-São Martinho. Sim. Sim, Aí sim, o senhor, sim. O senhor, mas fechou, eu aguardei. Quando ele abriu, eu dei partida. Quando eu dei partida de passar a segunda, vem um cidadão de lá. Na faixa contrária. Do jeito que ele vem para a esquerda. Eita. A, a esquerda dele, né? Ô, uhum. oh, rapaz, eu ainda freio a moto e deitei pra ela cair em cima de mim pra eu não colidir com ele. Certo. Mas só que quando a moto virou, aí o carro passou entre as minhas pernas. Eita, porra! Entre vai. meu pé meu pé, coitado, só Deus tem piedade. Caramba! Ai, não tem mais como ficar em pé. Porra. E passou. socorreram. E eu não tive contato com esse cidadão, guardaram a moto e tal. E não bateu nele, né? Não chegou a bater nele, não. Não, não. Só se o derrapazo caiu. Prejudicou foi eu mesmo. Uhum. Aí resultado, eu fiquei quatro dias internado. E pedindo todo dia para sair, para sair. Só quem tinha acesso era a minha filha. E tomava conta da produção, que era a Michele, e essa minha ex-mulher. Ela estava na área de saúde. Aí ela ia lá, tinha acesso e tal, me visitava. Aí disse, rapaz, pede um médico para me tirar daqui. Ela, Mas não pode não. nossa me tá bem, tá. Você tava querendo sair para fumar. Tô indo pra fumar. <risos> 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 quatro horas negócio fechado. Quatro dias. Olha, Rafael e Gabriel, para chegar à conclusão. Quando foi, a perri muito, ela falou com o diretor do hospital. Na quinta-feira de manhã me liberaram. Aí ela foi, pegou, a gente fomos saindo. Ela disse, olha, quando chegou lá fora, ela disse, olha, não tem cigarro teu lá não, em casa não. Aí ela fez. Tem do meu, que o dela, mas daquele conso bem fraquinho. Hum. Eu disse, olha, eu tenho fé em Deus de hoje por diante. Não botar uma miséria dessa na minha boca mais nunca. E até hoje. Não botou mais? Nunca ah, na minha boca. Eita, como... então e... precisou passar por isso, né? Pra passar, poder. Você vê. Aí foi quando. É quando. Ah, você entende as coisas. Você olha assim, rapaz. Deus é. Deus é, é incrível, é fantástico. Porque pedi tanto a Ele. Pela minha vontade, eu não consegui. Foi tive resposta. que sofrer um acidente, passar quatro dias no hospital. Hum. Eu disse, eu já que eu passei ah. quatro dias, também vou passar o resto do dia agora. o ah, fim da tá vida, assim Vê? Tá aí vendo. Caramba. Faz muito tempo isso? Faz. Fazem 14 anos. Fez agora em janeiro. Ah. 14 anos já 14 sem fumar, 14 então. 14 anos. Caramba, então 40 anos fumando, foi? 40 anos de tabagismo. Caramba, 40 anos, mas também já tá 14. Minha mãe passou muito tempo fumando. Eu acho que ela passou uns 10, 15... Não, acho que uns 15 uns 15 anos da vida. Ela disse que até hoje, de vez em quando, ela... Ainda sente assim uma vontade, é uma coisa que fica no sangue mesmo aquilo, né? É, vontade eu não sinto não, agora eu sonho. Tu sonha Rapaz, fumando? Rapaz, já sonhei fumando, me acordei doidinho, meu Deus do de céu, me perdoe meu pai. Me perdoe mesmo meu pai, eu pedi tanto que eu pedi o senhor, tanto que o senhor me ajudou, agora eu voltei, eu f -f -f quando eu olho assim, eu sonho, me acordo assim, caramba, foi um sonho, graças a Deus, meu. obrigado meu pai, meu Deus do céu, coisa incrível. E dos inícios, do começo, você fica sonhando. Uma loura fumando charutão, passando ah. perto de você é assim, caramba, e sei. <laughs> Ai, ah, tá aqui, ah. Agora eu pensei, velho, que tu é um cara muito espiritual, assim, bem espiritualista mesmo. Soou, e soou. eu vi que. Eu comecei a ter uns amigos também. eu vi que tu foi mestre, líder no Vale do Amanhecer. Foi, foi, foi. Passei 10 Passa... anos no Vale do Amanhecer. 10 tive... anos tu passou. Uhum. teve tive muitos amigos. Tem muitos amigos lá que mandaram tive mensagem, né, querido? Lá. Sempre você foi muito querido, pessoal. Mandou... É, rapaz, infelizmente eu saí porque não sei o motivo, qual foi. Eu me aborreci lá com o mestre, né? Que não tinha nada a ver com a coisa. E eu me aborreci, sem mais nem menos, eu deixei. Uhum. Mas não deixei a espiritualidade. Sim, total, exato. Porque eu sou uma pessoa que eu. Faço bem, se olha aqui mesmo você ajudando as pessoas fora da, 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 da religião qualquer religião que tem, porque você vai para a igreja, as, ou, escuta ou, as palavras do padre. Sim. Você ali está em sintonia com Deus, o que ele está dizendo, você está absorvendo. Sim. Aquele padre pode ser o que for, mas você está ali ouvindo as palavras que para tá conectar de Deus, com Deus né? justamente. E uma coisa, eu vou também no, no, no centro espírita, fico lá, fico olhando, observando. O importante coisas. é a mensagem, né? Isto. Para mim, a religião é Deus. Uhum. Para mim, o Pai Todo-Poderoso é Deus. Então, a gente faz as coisas. Você, quando dá uma esmola de boa vontade, você já está ali fazendo uma caridade, isso aí você já está sendo abençoado. por Deus, planos superiores, planos espirituais... Uhum. Ali já está seu guia, seu mentor, e sendo elevado. Tá, tá. Então, isso é é o mais importante. Então, tu ainda tem contato com a doutrina hoje? Eu digo, não com, com, com o grupo, mas assim, a doutrina, tudo que tu passou naquele momento, até hoje está dentro contigo, leva tá, para qualquer tá, lugar. Tá, tá, tá. Dentro de mim, eu não... Às vezes, eu, eu chego no centro espírita. Às vezes, quando eu estou ali, de vez em quando, eu incorporo uma entidade... E faço um trabalho normal. E vou. Rapaz, quando é que tu volta aqui? Eu digo, só Deus. Do jeito que eu vim aqui hoje, eu não sei. Quando Deus mandar vir aqui, a espiritualidade, eu venho com muito prazer. Muito obrigado pelo carinho e tá... rapaz, foi tão bom você aqui, tá? Tu sempre foi uma pessoa assim, é muito religiosa, muito. Muito, muito espiritual, né? Fui, vida? fui. Fui porque eu aprendi com a minha mãe um lado de você ser humilde, sim, você a humildade, você com humildade, a humildade já é uma grandeza do próprio ser humano. É. Então a gente aprendendo a, a respeitar o próximo, amar o próximo, sem olhar a cor e o, a questão financeira. Você tem que, a gente tem que gostar das pessoas, ela pobre ou rica da mesma Pelo forma não são, existe né? diferença. Pelo que elas são, né? Nós somos todos, quando a gente, um dia quando desencarnar daqui, partir, a gente vai para o plano superior e cada qual vai ter o mesmo destino, o mesmo caminho. Sim. Que a gente aqui na Terra é ser o cemitério. Hum. Acabou, não tem como. É. Né? Todo mundo vai morrer, né? Todo mundo vai partir um dia. Agora, feliz daquele que ainda é agraciado, né? Que ainda tem as pessoas, vai, parentes e amigos, né? Que ainda faz favorecimento de luz, faz aquelas orações. Infelizmente, coitado, tem aqueles que morrem que não tem esse privilégio. É. Você sofre um acidente de avião, o corpo se deflaga todo é. e acabou. Aí morre no mar os peixes como você não sabe como. Então, a gente passa por isso tudo, mas tudo é... São coisas que a gente tem que aceitar. É verdade. Ô Conde, é... Tem, todo mundo vai partir, né? Mas alguns deixam é, constrói família, né? Tem gente que vai manter o legado aí, tu mantém um com 15 filhos, né? Tem 15 <laughs> filhos aí. É o Caba dos. E é é é eu é não tenho é... nenhum pra música. Nenhum pra música? Tem não. Caramba, nenhum pra música. Caramba, nenhum. Caramba. Quais, quais são as profissões, assim? Diz, diz aí alguma Essa curiosidade? Prof... Nem... Nem nos netos. <laughs> Pô, eu tenho um netinho, o Ravi. Ele canta, eu é danado. Ah, é? Talvez seja isso aí, seja alguma coisa. O futura. pessoal foi pro lado de quê? De médico, de alguma coisa assim? Advogado? Não, algumas estudaram para lado de contabilidade, ah, outra para área de saúde. E aí, então tudo bem, e a gente vai vivendo a vida aí. É. Cada é, qual vai vendo sorriso, É como tu adulta. disse, né? Quem nasceu pra música, nasce, né? Então, assim, é não, tem, não tem como obrigar. Tem Só tem que gostar. Nossa. Agora você tem 15 filhos, imagina quantos netos, bisnetos. É isso. Que... Vai, é, deve é, ser menino é, demais. É um não dá é nem isso. pra contar o negócio, não é, é impossível. Tu, tu, eu, conto, eu queria saber, deve ter dificuldade até de contar os 15 filhos. É, é verdade. Porque a maioria vive fora, né? Tem um é. Rio, São Paulo, Santa Catarina, no Paraná. Nossa. Por onde passava, deixava é. o rastro. Não, às vezes alguns já saíram daqui, as mães já Ah, saíram daqui ah, foi? Foi, né? Interessante. Eles estão bem. Né? Caramba. O importante é que estão tudo bem, com saúde, né? É, isso aí. Isso aí. É. é o Mr. Catra... De... Não, não, o Mr. Catra de Pernambuco, não. Mr. Catra, que é o Conde do é, Rio de Janeiro. É, o ah. Conde, exatamente. <laughs> Agora, vê, os próprios irmãos lá é, falaram assim, faça uma pergunta pra eles sobre as danças, se essas danças ele aprendeu de onde foi que ele tirou, ou se ele aprendeu, de, se veio dele mesmo, se é algo que vem de dentro. Isso é próprio, é, essa coisa de. Às vezes a gente, a gente. não Eu nunca nunca fiz uma coisa pra dizer assim, vou fazer isso, não. Vem de momento, às vezes talvez tá não, não seja nem eu. Uhum. Já ocorreu na situação. foi mesmo, fiz aquilo, caramba, não me lembro não, mas. Como foi? Não. Aí vem o vídeo lá, tu vê, rapaz, caramba, é bacana isso aí. Eu não sei, cara. Assim. Hum. Às vezes a gente faz as coisas por livre espontânea vontade. Você faz naturalmente. Você é agraciado por conta disso. Porque quando você faz uma coisa forçada, você vai fazer assim, e às vezes, por mais que dê certo, não envolve o seu sentimento. Sim. Às vezes você faz quando, poxa vida, o cara fez aquele negócio ali, vai ah, cara é doido que dá na escada, rapaz. Cara bacana, que coisa bacana, fez uma coisa <laughs> Os pulinhos, ah, chamou os pulos. Chamou a sua atenção qualquer coisa. É. Porque foi uma coisa feita espontaneamente. Quando você vai as coisas ensaiadas, não chama tanta atenção. Não, não vai chamar tanto, mas é assim mesmo. <laughs> a faixa tem alguma coisa a ver com vale? Não, não. Que ele me lembra logo, sabe? É, não, não. A, já troca a cor, bota a faixa vermelha. É, bl... não, não. A faixa foi uma coisa de. De cigano mesmo, que eu tenho meia coisa, meia cigano dentro de mim, eu acredito que sim. Uhum. Aí eu eu fui e, e criei aquilo ali, ficou bacana e até hoje... a pessoa Uma marca bota, ali, né? É, mas eu não, nem uso mais às vezes dá vontade de usar, eu boto, não dá, não uso acabou, não <laughs> é muita onda eu acho massa, eu trago isso porque o pessoal do Vale falou muito de Agora... vocês né? só coisa boa assim, ah o Conde ele tem uma espiritualidade incrível, é. uma energia massa, é médium Traga pra ele essa ideia, porque ele é um cara muito. que traz muita pauta de, de tudo que ele viveu na vida com, com Deus. Ele sempre relaciona. Deus está em todo lugar, a galera é trouxe. Verdade, Eu fiz que massa, porque a gente, a gente tá se conhecendo aqui agora, né, trocando esse papo opa, aqui é agora. E a gente vendo as músicas, você o cara só do brega, da música, da curtição e tal. E tem esse lado espiritual envolvido desde de sempre, né? Sempre teve presente no teu caminho, né? Do teu isto, lado. Isto. Eu vejo. Acho que veio mais do meus. Meu pai da minha mãe, hum. minha mãe era espiritualista, meu pai era mas ele não desenvolvia, ele não trabalhava. Como também minha mãe chegou a trabalhar um pouquinho, né? Dentro da Umbanda, mas muito pouco. E meu pai, coitado, só, só ia mesmo por, por, por festa. Eu acredito que eu fui herdeiro, né, dessa coisa. E, mas eu me sinto muito feliz com isso. Eu não. Tem pessoas que. que se sente assim meio constrangido não poxa isso aqui é uma coisa porque olha eu acredito que o ser humano quando ele tem um pouco de de, de aquela coisa de incorporar ó, ele tem uma luz porque Deus botou ele daquela forma ali para ele trabalhar por Deus certo. porque você vê que Deus é um sol mas se você puder ajudar Deus, aí ele já bota você naquela luz, naquele caminho, para você auxiliar Ele uhum. no plano terra, para você ajudar as pessoas que precisam através da espiritualidade. Uhum. Total. Entendeu? Aí chama-se a pessoa que tem mediunidade. Entendi. Porque não é todo mundo que tem mediunidade. Então, quando Deus dá uma mediunidade à pessoa, é porque Deus quer que aquela pessoa ajude e contribua no plano terra. Para desfazer, descansar ele um pouco. Porque você vê é. que Deus é um para todos. Ah. Veja quantos bilhões de pessoas existem no mundo. E só Deus para cuidar e olhar tudo. É. Então, quando a pessoa. Deus bota a mediunidade naquela pessoa, porque já é para trabalhar, sim, desenvolver. É, Exato. Né? Ah, tá. Eu penso assim, né? Talvez eu possa estar até enganado, né? Não, mas. É, é, eu, eu, eu penso pensa bem parecido na mesma linha assim eu acho que as coisas têm que acontecer como acontece feito a, o acidente lá que foi para despertar e mudar eu é. acredito nisso também é, rapaz. agora mudando um pouco do assunto para e trazendo para o Brega em si eu te faço uma pergunta porque eu sempre achei que o Brega foi muito ao longo do tempo é, sempre foi muito assim tem aquele preconceito no passado principalmente hoje menos mas de, de, de quererem apontar rotular botar num lugar só aquilo aquilo outro a gente demorou teve um bom tempo para você ver o brega nos palcos da prefeitura no, nos carnavais demorar geralmente era uma coisa mais descentralizada e tem sempre teve essa sempre teve essa, relutando, essa relutância além né, para poder a, aceitar o brega que já tá na há muito tempo já tá na população de muito tempo, e isso. Por que, por que tu acha que vem isso, assim? De onde veio esse, esse sentimento das pessoas demorarem tanto para aceitarem o brega como ele é hoje, assim? Até hoje tem, né? Gente que, ah, eu não, não curto brega. Gabriel, é você sabe muito bem que a maior fonte de informação hum. é o jornalismo. Certo. É rádio e televisão. Certo. Olha. O Conde vai cantando na televisão. Se minha vida é errada, ninguém tem nada com isso. Poxa, esse cara é um bregueiro danado. Mas Titã vai, não posso mais viver assim ao seu ladinho. Por isso eu corto meu ouvido no radinho de pilha. Ah, você é um rock arretado. Vê aí, isso aí é pau. Mas aquele cara diz, minha vida é errada. Nem se compara. Tá vendo? Então você vê, é só questão da mídia. É, é só questão do trabalho de imprensa. Se tivesse sido feita de outra forma, né? Talvez não teria, não teria é. sido. Todas as músicas. Isso é rótulo. É, Isso é rótulo. É você quer dizer que aquilo e aquilo, justamente. aquilo é uma coisa, aquilo é outra. Um... É, toda é. A música é igual. É. Toda. Olha, a, num, até que me convença o contrário, eu, eu, eu insisto em dizer. Toda a música é igual. Parte de sete notas musicais. De sustenido e bemol uhum. Pronto, não tem outro. Tem que passar por ali. Então, você cantar um samba, é um samba, mas às vezes a letra, o que está ali dentro da letra, às vezes é um brega que tão rasga Mas é que aquele cara tá cantando aquele samba, mas está cantando com o um sentimento do que ele sente. É. Veja bem o que você vai fazer, pense bem para depois não se arrepender não, vale um pombo na mão do que dois voando em vão. Almigneto, Neto, um grande músico, grande... Partiu, tá nos planos superior era muito bom. Tem muitos caras bons de samba que Sim. fazem samba, que partiu e deixou saudade, deixou grande legado. Isso é que é bom. O nosso brasileiro tem uma criatividade incrível. E eu acho que o, o povo daqui, por muito tempo teve uma fase de gostar de brega escondido eu achava isso meio muito estranho que é tipo assim não tinha vergonha de dizer que gostava de brega mas escutava escondido em casa porque ah não porque é brega eu não escuto brega eu escuto sertanejo eu escuto samba sabe tinha isso que era um, uma, uma coisa como se fosse é, a mídia inventou isso mas a, a, a galera comprou e ficou e ficou por isso mesmo depois de um tempo com as redes sociais, que a galera veio a abrir e debater mais sobre isso. Só que por muito tempo ficou por isso, velho. Eu achava isso muito bizarro, porque toda vez eu falava, velho, isso, isso é daqui. Eu dizia assim, por que tu, tá tu achei isso aí ruim e tu escuta uma coisa que é a, a cultura local de lá? De outro lugar é. e é bom. Tu tá, tu tá valorizando a cultura local de lá com uma parada aqui, massa, velho, que tu tá vivendo, que é teu cotidiano, sabe? É, eu acho, eu acho ser humano. Uma coisa incrível. Pô, não que tá aí. Incrível. Hum, tá eu, eu tava fazendo dias atrás, a comprando uma bandeja de ovo. Bandejinha de ovos e tal. Aí o eu... cara, mas conde, né, pai? tu comes ovo, rapaz. Toda dentro do sustento. E daí, por que não? Tu comeu né? ovo, rapaz. Tu comeu. ovo. O que é que tem aqui, gente? Um alimento de primeira qualidade, rapaz. Eu adoro, gosto de ovo e tal. Aí ele, é, também, então eu vou levar um. <laughs> Já vendeu ovo. Agora, é. só. o cara é, o é, é, o do ovo. É. O cara ricando, agora vem cá, bicho. Agora eu posso fazer uma pergunta tua, bicho? É. Eu tô levando esse ovo pra comer e tu vai levar esse ovo. para não, é pra fazer bolo, pra mulher fazer bolo em casa. <laughs> ah, <Rapaz, risos> quer dizer que teus filhos não comem ovo não, é, cara? Rapaz, brincadeira. É. Rapaz. Deixa de ser ridículo, cara. É. Poxa, você não tá roubando, não. você tá comprando, cara. Isso é questão de gosto. Porque tem gente realmente que... Comprou ovo pra fazer bolo, aquelas coisas todas, mas tem, não tem criança. Criança adora ovo, rapaz. Uhum. Ovozinho com pão, um macarrão com Um bocado de sete coisas que a pessoa faz o ovo e come. É. Aí a pessoa negar dizer, <laughs> não, vou, vou levar para fazer bolo, para minha mulher fazer bolo. Rapaz, uhum. quer que tua mulher fazer um bolo com 36... 30 ovos. <risos> <risos> Caramba. É ela era ela, confeiteira. Minha... É porque ele não é, disse, mas ela era, mas era confeiteira. Rapaz, foi um foi, foi, tô, assunto tá, tão bacana aqui. Como vocês estão com um pretensão de demorar muito. Agora esse programa, seja, vai hora de que horas e vai até de que horas? É de disser... pego... É de sete, geralmente é de sete até as nove, nove e pouca, é mais ou menos umas duas Caramba, horas. Caramba, rapaz, é muito tempo. É papo, é papo, mas tá acabando já. É não, mas a quente. gente já tá no ar, que ele perguntou, a gente tá ao vivo. É, a gente tá ao é, vivo. Pra, então é por isso que vocês botam bastante comida aqui pro pessoal, rapaz. Tá aí comida, rapaz. Vou pra cá quando não, pra dele, zé, é. que eu não jantei, não. para cá tem de Vou pra casa que eu não jantei, não. Não, ué, como aí, Bacana. Vocês fazem uma pergunta agora, se é. vocês puderem. Agora o, o, o perguntador sou eu, o entrevistador sou Vocês <laughs> têm quantos anos nesse programa? Aqui esse nesse programa. É o, esse podcast mesmo. A gente começou agora esse ano, né? Mas Janeiro. na internet a gente já tá há quatro anos aí com a página Recife Ordinário, fazendo mas é ordinário mesmo? Isso. É. É. O nome do programa Ordinário? A página Recife Ordinário aqui é o Fala Ordinário, que é tudo tá dentro de casa, é, né? é a mesma tá coisa. Tudo... <laughs> tá é. tudo em casa. É como se fosse uma... Porque a Recife Ordinária começou como página na internet, né? Trabalhando história, cultura, informação do dia a dia da gente, trazendo, resgatando nossa cultura. É vocês... E aí o podcast foi falado. Mas é vocês não tem intervalo, não. Tem para fazer um xixizinho? É, eu vou agora. Pode, né? ir, Bora. pode ir, vai Não, e O mais engraçado que, que que tem é que os artistas eles ficam com vergonha é, de sair. Pode pra fazer ir. Xixi. Pode <laughs> Esse ir pra é mexer. o Conde, é o Conde do Breda. Ih, Mostra lá onde é banho para ele. Esse é o cone do A gente vai ter que lembrar o pessoal, né, ó? Pode fazer o que quiser, pode parar. Lembrar antes, né? Tem um pessoal que esquece. Quem esqueceu foi Larissa, pô. Larissa Tomácia também. Ficou aí direto. Aí no finalzinho, quando acabou, ela. então tem que ir correndo lá. Pode ir. Larissa ficou presa aqui. Não podia. Não podia. Ir no banheiro. Aproveitar que esse tempo e puxando ainda, mesmo o assunto do, do Conde, que a gente tava falando, do Brega tal, e do incentivo, né, da. da, da, da dos políticos, da prefeitura, do... da mídia, né, tra, tra, trazer a informação do jeito certo pra gente valorizar o brega, o é nosso. Eu vou trazer outro ponto também, que agora, sábado, vai ter show do Nação Zumbi, encerrando, né? A banda vai Sim. dar uma parada, vai encerrar. É, não sei se vai encerrar a carreira para sempre, mas vamos vai dar, dar uma pausa, vai a dar uma da... pausa e vamos fazer esse último show, né? Que é um show privado que é não longe da gente criticar a banda não é isso? A banda tem que estar tá lá fortalecendo, vivendo, mas é um ingresso inacessível para muita gente. E eu deixo essa crítica aqui à prefeitura e a, a, aos políticos nossos de tipo porra, véio, um, Uma nação zumbi com uma banda com a importância de que ela é. E ter só um show privado para finalizar, para não ter um. a é. gente comemorar, cadê o, um show pra todo mundo? O tá problema ligado? Não, é, não é ter o show privado, mas sim é. a prefeitura não se comover e pois fazer é. um, um show de despedida pros caras. A né? banda tá fazendo o papel deles, é, indo lá fazer o trabalho, é. fazer o que é deles, é de grande importância, a gente respeita e tudo, mas e aí? Cadê a prefeitura? Cadê a parada pra gente fazer numa, numa parada mais acessível, uma banda que é tão grande e tão importante. Tão importante pra nossa história. E, velho, é, eu já vi muita gente falando. É, eu não sei ao certo, tá? Mas eu já vi muita gente falando que Nação Zumbi já perdeu espaço, assim, fazia mais shows no carnaval, é, faz era. menos, Com por certeza. conta de. Ah, até de questão política, né? Que, ele, que, ele, que são as bandas que fazem várias críticas sociais e tem essa questão é, com. com político, com gente que tá no, no poder e tal. Mas eu queria dizer, assim, pra. pra os políticos, pra quem possa fazer esse evento, que. Esqueçam isso, velho. Esqueçam isso porque Nação Zumbi é muito mais do que isso. Nação Zumbi representa Pernambuco. Então, você, eles, te, eles darem uma pausa sem ter um evento do tamanho que eles merecem é, é, é uma coisa que é um absurdo. N não... A banda não deve ficar limitada a uma briga. Ah, não vou chamar por conta de uma crítica ali, uma coisa... Uma rixa política, porque é uma coisa muito maior. Muito maior mesmo. Representa tudo o Pernambuco. Se é que é, isso. é Se é que, de fato, isso acontece. Se isso for verdade, vocês, é uma parada que... Vocês tá, Vou entrar agora nessa coisa de vocês aí, falando sobre Nação Zumbi. É. Foi. Pra mim, é uma das maiores bandas de criatividade do mundo. Com, Com certeza, a certeza. Revolucionou é. o cenário, não foi? Caramba! Falando. Misturar rapaz. hip hop, metal, rock, maracatu, é. samba, é. tudo no mesmo disco, velho. Da Lama ao Caos é a coisa mais linda e do aquele mundo. Aquele Chico véio. já tá dizendo, era um cientista mesmo, viu? É. Era incrível aquele cara. Era um cientista. Onde tá? Que Deus. Um bom lugar lá nos planos superiores, mas aquela banda. Eu sou fã, eu não. Eu, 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 Vou tentar meu proto aí, lá no meu carro vou lá, pode ver o pendrive tem lá. Chico sai da São Zumbi. A gente tava <laughs> comentando Eu o posso. fato que vai ter uma, eles vão fazer uma pausa e, e não vai não vai ter um show de despedida para a população, sabe? Vai ser um show, vai ter privado assim, tá? Mas a gente não tá não viu uma uma mobilização de prefeitura, enfim, de fazer alguma coisa na altura deles, sabe? Isso aí me deixou triste. É porque para pra... Esse poder público a pouco está se linchando com cultura. O povo é assim, para mim, é. bota 10 aqui, 20 aqui, 5 ali, isso, acabou, acabou. É, é uma coisa incrível, né? assim mesmo chama-se Brasil. Né? E a gente já está acostumado com Brasil isso. Brasil né? é uma coisa incrível. Né? Até eu, eu fico imaginando, até. Quantos séculos e séculos o país nosso Brasil vai ficar dessa forma, a não ser quando, se não tiver mais nada na Amazônia, não tiver mais Mata Amazônia, não tiver mais Mata Verde, nada na Mata Atlântica, nem Amazônia nesse nosso país, é que as pessoas depois vão pensar e repensar em fazer uma nova política. E talvez não dê mais tempo, né? Não, talvez não dê mais, se isso é. Se é a humanidade não se destruir umas as outras, assim próprio. Porque é um absurdo. Mas. Fazer o quê? quando antes a gente já tá chegando também no final, mas eu queria lembrar uma coisa. A gente participou de um, de um, de um programa pouco na Globo. É, Rafa escrevendo junto comigo, eu apareci lá atuando e tal. E no último episódio desse de, do Hip foi gravado lá no Morro da Conceição e foi tu que tava lá na, na, gravando e fez o um show lá no Morro da Conceição. Foi com a Globo aqui. Eu acho que foi qual foi o ano, Rafa? 2019. 2019, o programa? É pipoco Caramba. aqui na Globo Nordeste. Morro da Conceição. Você já foi. tocasse muito Morro da Conceição? Toquei ali. Eu fiz ali umas duas, uns três, quatro shows ali no Acadêmico. Sim, no Acadêmico era o é, clássico, não era? Um... Só isso. E esse show que você falou foi foi pro programa na verdade foi, não foi o show eu, foi a foi, gravação foi. É porque tinha tinha um público lá mas vocês estavam lá já nessa época? tava, tava. não é porque a minha parte do programa era era gravado por fora né em eu estúdio. apareci em estúdio é sim, sim. mas naquela gravação lá eu part... eu cheguei não não participei da gravação mas eu cheguei lá no dia foi bem legal assim o pessoal da produção Caramba, gravou eu acho eu acho bacana é, essa coisa né ah, o, o, o o campo jornalístico hum. ele é é grande, é extenso. Agora, só que nesse nosso país, para a pessoa ver como jornalista, tem que uhum. rodar muito mesmo, tem que se, se, tornar -se assim um super-homem. Super você... Tu tem que ser em dobro, né? Não é, porque, é, rapaz, é, eu tenho um garotozinho, não é meu, mas eu vivi com a mãe dele há uns tempos tal. Ele foi muito jornalista, coitado. Mas o bichinho agora tá. fazendo não sei o quê. Parece que você vai fazer um cursozinho de contabilidade. Sim. Eu disse, mas rapaz, o curso de jovem dele valeu de quê? Aí disse, eu não sei, eu disse, caramba, que coisa triste. Um novo formado, com 19 aninhos, tal, menino novo, tal, e não tem oportunidade, né? Campo para trabalhar. E isso deixa as pessoas um pouco. Um coração partido. Somente que a é pessoa de classe pobre, né? Que vem, rala pra se formar, fazer um sacrifício, né? Tem que ralar o dobro, E depois triplo. não tem como, coitado. Fazer o quê? É verdade. Então, Com... é... Essa pandemia aí mudou muita gente. É, a cabeça de tanta gente tá em casa, fazer a gente pensar, repensar. Mudou muita coisa na tua cabeça também? Qual foi a experiência de estar nesse momento, essa pandemia aí que a gente passou? Não, é, a pandemia praticamente não me atingiu em nada. Porque graças a Deus não perdi parentes, perdi muitos amigos. Sim, é. Que, da qual, infelizmente. Fez até uma homenagem no teu DVD, não foi? Um, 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 que, que... Foi, foi. Uma homenagem para o Augusto César. Augusto César, que, foi, que faleceu foi, de Covid, é, inclusive. Bispo, sim, né? foi, velho. É, uma infelizmente, pena. Era um amigo seu, né? É, amigo de muitos anos. E, infelizmente. É, a doença, ela, essa pandemia chegou de uma forma sem ninguém esperar. Ou talvez se, se o Ministério Público soubesse, uhum. talvez não botou não, não mutou logo notícia de frente. Estourou depois do Carnaval. Foi. Mas quando apareceu as mortes, né, o mundo a morrer gente, foi que vieram alardar, fazer o alarme de que tá morrendo gente mesmo eu ainda continuo criticando a OMS hum. que desde o início da OMS se o presidente da OMS certo. tivesse alertado a população mundial sobre a importância do uso da máscara teria morrido muita gente viu senhor presidente isso tem um essa coisa comigo, se tivesse alertado a população junto com os poderes públicos de dizer à população use máscara Use máscara, é obrigatório usar da máscara. Teria morrido menos gente no mundo. Isso no início, né? Avisado antes. No início. Antes, né? início. Entendi. Tá certo, aí. Graças a Deus, hoje tem a vacina. É. Tá... Ainda tem gente que não deu conta ainda de que a vacina é importante porque caiu o número de mortes e muito. E, e, é. e olha um percentual de quase 99%, viu, gente? Mas ainda tem gente que fica em casa, vou tomar nada, não sei o é. que. É uma bomba chiando dentro de casa. Aí mas... tomou as duas, tu... as três, já tá Tumé tudo certo. Três, se tiver 10, 100 pra tomar o tomo <laughs> é, tudinho. Aí, tu... ó. O Conde é exemplo. Não, é. porque você. Você vai fazer uma coisa. Se o médico passar isso aqui pra você tomar. Hum. Se não melhorar, piorar não vai. Exato. Uhum. Entendeu? Sim. você Não tomar não. Então, meu amigo, você tá. Resultado, você tá dentro da sua casa. Como uma bomba humana. Pra passar pros seus filhos, pro seu neto, pra sua mulher, pra sua filha. Então, você pode não morrer. Durar um pouquinho, mas... Na sua comida tiver uma pessoa mais fraca, do organismo mais fraco, vai-se embora, meu patrão. Pois é. E aí, né? Aí as coisas... É Complicado. Mas, pessoal, foi tão bom falar aqui com vocês. O Pô, tempo passou remar. de uma forma... É. Passou mesmo. Passou, só, que na só hora que tu horas. falou ali, que eu olhei, eu falei... Tem é. quanto tempo aí, Carlinhos, que rolou já? Duas horas de conversa, mais né? quase duas horas, veja só. Duas então, horas. quando as coisas... O papo é bacana, né? A gente passa de uma forma. Eu espero que você em casa tenha aturado a gente até agora. <laughs> ah, com certeza aturou. É isso que eles querem. É. É eles gostam dessa conversa. Sim. Eles querem que a gente esqueça deles ali e fique só conversando e soltando as é. coisas aqui, ó, que é isso que eles querem. É. Ah, só escutar. É. Mas aqui eu quero aproveitar a oportunidade. Agradecer a todas as pessoas que estão aí do outro lado nos assistindo. Obrigado de coração. Só digo uma coisa a vocês. Peço a Deus, Pai Todo-Poderoso. Que abençoe, proteja, e ilumine você junto com todos os seus familiares. E que a gente pede a Deus e façam, façamos uma oração para que possa Deus interceder naquela luta, naqueles dois dura, um o presidente da Rússia e outro presidente da Ucrânia. Porque tem tanta gente morrendo no centro boa. ali. Boa. tem nada boa. a ver. Boa, boa, boa. Esse é o Conde de Sobrega, meus amigos. Que mensagem é pra sempre, finalizar? Escute a mensagem dele, porque ele pode ser seu pai. É. <laughs> Ainda tem essa. É. Mesmo que não tenha registro é. né? é. <laughs> 15 é só registrado, né, da curva. Se você já, assistiu é. até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal. Deixa aí, ó, se inscreve pra ficar de olho nos próximos podcasts. Segunda-feira a gente tá de volta Volta, provavelmente vai ser Rodrigo Marques. Também vai ter Lela para trazer todas as informações aí para você que é ligado no Instagram. Aos ah, problemas do Instagram, a gente vai botar tudo para você aqui. O podcast é, tá só começando, a gente tá no início disso tudo aqui. É isso aí, galera. Pra você aí, ó, que quiser seguir o Conde nas redes sociais, dá uma olhada lá no trabalho dele, já vai estar. Tá... Todos os links na descrição. E o arroba tá na tela. É, isso aí. E outra coisa, canal de corte, viu, papai? Para você aí eu quiser dar uma olhada é, nos melhores momentos da, dos podcasts, pode ir lá no canal, se inscrever, dar essa força. E também tem um stream para você que gosta de ouvir podcast. Tem no, no Spotify, no Deezer e no Google Podcast, papai. Tá em todos. É só, papai. Vai fazer tua corrida e deixa no fone aqui. E também aqui, Amazon Music. A Amazon, A Amazon Music. Sempre ó, tem uma novidade, sempre ó. tem uma novidade. Conde... Muito obrigado. Oh, rapaz. Fico feliz, feliz honra, demais, velho, de receber aqui. Foi um papo massa. A gente tá super feliz. Oh. Somos seu fã. Longa vida. Que tudo continue dando certo. Que as coisas continuem propagando ainda mais. Conto com a gente. Que nosso objetivo é a gente propagar ainda mais a nossa cultura e que nossa amizade aí, nosso vínculo, fica aqui ó para sempre. Que foi um, oh, foi bom demais ter você que aqui. Bom. Rafael. Alguma mensagem mais? Pô, a mensagem que eu tenho pra dizer é só um obrigado, velho. Porque oh. eu, tô, eu tô lisonjeado oh. de estar com você aqui. Oh. E muito feliz, porque, velho, quando a gente tem um papo com alguém que você gosta e o papo flui naturalmente, é. porra, isso é que é massa. Eu quero tomar uma contigo, pô. <laughs> vai, fal... vai faltar oportunidade. Eu só quero aqui agradecer a vocês pelo esse carinho, essa atenção e desejar a vocês tudo de bom que o Papai do Céu abençoe, e proteja e ilumine vocês e que dê muito sucesso tudo e muita em prosperidade para esse seu programa, que ele cresça cada vez mais. Obrigado, obrigado a vocês e obrigado a você de casa. Valeu. Eu ia é só perguntar se ele vai ter apresentação, alguma coisa assim que ele queira falar. Ele só vive em, só vive em show, meu amigo. É quinta, sexta, é, sábado, domingo. Eu ia até é perguntar verdade, aqui é no verdade. meio como é que ele aguenta tudo isso, porque eu passo é duas horas no podcast, se eu gravar mais de dois na semana eu tô morto. Imagina um homem que tá quinta, sexta, sábado, é domingo fazendo show. É, é show demais, né, quando tem, tem semana a gente de fazer oito shows. É muito já show. teve em semana de fazer nove quatro shows no domingo caramba, quatro, show quatro no shows domingo, no domingo véio. caramba ele geralmente mais quatro shows já é uma coisa extraordinária mas todo domingo a gente faz três shows é raro um domingo que a gente não faz três caramba é, é, um show. é um na quinta dois na sexta dois no sábado três quatro no domingo então só agradecer, essa semana santa aí também só agradecer show, a Deus né? tem agradecer Passa a Deus show. semana santa Quer acompanhar a agenda do Conde, vai lá no arroba dele, que vai estar tá lá todos os shows e tudo que ele vai estar tá fazendo por aqui na região. Não perde tempo, não. O arroba dele está aí na tela. A gente já estourou. Né? Parabéns para vocês. Parabéns. Valeu. Vocês estão de parabéns. Você também de casa. Valeu. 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 Tamo Valeu. junto, a galera. Próxima.